É muito fácil falar de liberdade, como um discurso motivacional fajuto. Todos nós queremos liberdade financeira, liberdade geográfica, liberdade e conseguirmos essas liberdades, precisaremos estudar muito, fazer faculdade, arrumar é um emprego. Mas é fácil falar de liberdade e não promover falar liberdade. Porque faculdades prometem liberdade profissional, liberdade financeira, mas colocam na nossa cara mentalidades caríssimas e nenhuma garantia de, de que, que vamos conseguir um trabalho terminar aquilo. Vários softwares de 3D se promovem na indústria como, como padrão e, e levantam um mundo de compras de 5 mil, 6 mil, mais de 20 mil reais por ano, dependendo de qual estamos falando. Eles nos cobram pela nossa liberdade. E eu sei como é cansativo viver todos os dias sem essa liberdade sem essa acessibilidade e ainda pior, com medo de que amanhã surja outro software que eu vou ter que aprender do zero de novo para pagar outra mensalidade ou mesmo ter que piratear só pelo medo de ficar para trás do mercado e perder essa ilusória liberdade que eu achei que eu tinha. Parece que eles dizem: você é livre para me pagar uma bolada todo ano e eu não te garanto nada. E eu penso: é sério isso? Então imagina você ter um programa de computador que resolve isso tudo. Um programa de computador leve, intuitivo, poderosíssimo, que é usado no setor da arquitetura para criar renderizações e animações lindíssimas, que é usado no cinema para criar efeitos especiais cinematográficos insanos, e que é usado até mesmo em filmes completos de animação, como Next Gen, que está na Netflix, e o filme Homem-Aranha no Aranhaverso. E isso só para citar algumas das várias grandes produções que foram feitas nesse software. Tudo isso é um programa de computador gratuito. Sim, um programa que é 100% de graça. Esse é o Blender. Um software de computador cujo slogan é Free Forever. Mas não é free no sentido de gratuito. É free no sentido de liberte -se. Porque ele te dá a verdadeira liberdade. A liberdade que surge da acessibilidade. E foi essa acessibilidade que proporcionou as outras liberdades verdadeiras que hoje estão na minha vida. Hoje eu trabalho de onde eu quero, com os clientes que eu escolho, ganhando quantias que eu nunca imaginei que eu ganharia em um projeto. Tudo isso utilizando o Blender. O Blender foi a ponte para mudar a minha vida profissional para sempre. A ponte para minha liberdade. Isso daqui não é papo torto nem demagogia, não. Foi a acessibilidade do Blender que foi a ponte para a vida que eu tenho hoje. E hoje eu quero apontar para você a entrada dessa ponte. Hoje você vai conhecer o poder do Blender. Começando de novo. Fala, galera, sejam muito bem-vindos aqui. Comecei aqui mutado porque eu não queria deixar um barulhão para vocês. Mas sejam muito bem-vindos ou bem-vindas aqui ao nosso evento Black Blender, um evento que eu fiz especialmente para vocês aqui nessa Black Friday, não só para botar um cuponzão na cara de vocês e dar desconto, mas porque eu queria mostrar para vocês uma coisa que pouca gente tá sabendo, que é o verdadeiro poder de você ter um software como o Blender à sua disposição. Como eu disse na abertura do evento, aqui a gente não tá falando só de uma, de uma coisa que é de graça, a gente está falando de algo que te dá poder, porque de graça, meu filho, há até injeção na testa. Você pode conseguir um monte de coisa de graça e elas vão ser, ó, uma bosta. Mas a gente tá falando aqui de uma coisa que é gratuita, é de altíssima qualidade, competitiva e que vem se tornando cada vez mais a dianteira do mercado. O software que tem puxado os outros, puxado softwares pagos para que eles atualizem e se tornem ainda melhores. Isso disponível para você gratuitamente, beleza? Antes da gente começar a live 100%, eu quero que você digita aqui no chat para mim, da onde que você tá falando, porque eu quero saber até onde a nossa voz alcançou, até porque eu paguei uma nota para os anúncios para você chegar aqui, tá? <laughs> então digita aqui para saber de onde que você é que eu quero dar o um oi para você. Enquanto isso, deixa eu voltar o chat aqui, que o chat já tava bombando, e eu quero dar um oi pra todo mundo, já começa aqui com o Terra Pianista, ai Augusto, eu te amo, eita rapaz, eu, eu tenho namorada, foi mal, mas te amo também, hein? é nóis, é, fala aí Alexandre, boa noite, bem-vindo cara, Ricardo perguntou, Augusto, boa noite, boa noite para todos, viva essa revolução como artista, viva a nossa evolução como artista 3D profissional, há tempos que eu tenho vontade de aprender a trabalhar com Blender, pois vai aprender pelo menos um pouquinho hoje. Pelo menos do que diz respeito a trabalhar com medidas exatas, hoje você vai saber que dá para fazer, vai aprender um pouquinho sim. Boa noite, Adriel. Boa noite, tarde que tá sempre aí com a gente, ajudando tanto no Discord quanto aqui no YouTube. Pensa que eu não esqueço de você, né, meu filho? Lembro de você o tempo todo. Renderize tá aqui. Boa noite, pessoal. Bora estudar um pouco. Bora. Estúdio Mark Tutoriais também tá aqui com a gente. Deixa eu ver que é onde vocês são. Nós temos aqui a galera da onde, gente? Eita, muita gente. Meu Deus, os anúncios valeram a pena. <laughs> tá aqui o Márcio de São Paulo. Temos aqui o Terra Pianista, ali de Pelotas, Rio Grande do Sul. Tô devendo uma passada nessa região aí. Dizem que é frio e eu gosto de frio. É, VJS Estúdio de Idian... Indai Indaiatuba, São Paulo. Foi mal. <laughs> Recife, Pernambuco, Fred. Tá aqui o Eric Franklin em Poços de Caldas, Minas Gerais. O The End Videos em Fortaleza, Ceará. Caramba, tem aqui também Porto Alegre, Amazonas, lá em Barcelos. Uh, Garopa em Santa Catarina. Temos também o Walter aqui em Portugal, ah, aí sim, hein? Wagner na Bahia, Fernando em Poços de Caldas, Ribeirão, meu Deus, caraca, muita gente, velho. Aqui tá o Arthur, sou aluno de Palmas Tocantins, boa, ô, oh, quase meu vizinho, hein? Tá aqui, eu tô aqui em Brasília, Tava, tô pra fazer o um evento presencial, vai, o que, que vocês acham do evento presencial, assim? Boladão, só o PC, um telão atrás e a gente sentando o pau nos treinos, o que, que vocês acham? Eu sou louco pra fazer isso. Chegou aqui também, nossa, muita coisa, <laughs> Tem aqui, William São... São José dos Campos, caramba, gente. Realmente valeu apenas anúncios, hein? <laughs> Meu gente do Tudo Que é Canto do Brasil. Mas, galera, sejam muito bem-vindos ou bem-vindas a essa live. E, e mais uma vez eu quero deixar claro para vocês que hoje o nosso propósito é falar do poder do Blender, é demonstrar o poder dessa ferramenta, não só como ferramenta em si, sobre o que, que dá para fazer com ela, mas também sobre nossas vidas mesmo. Porque eu abri essa live falando sobre liberdade, porque uma das coisas que me deixa puto, de verdade, me deixa puto, é. Essa papagaiada da galera ficar fazendo uns markets muito loucos e tipo brincando com os nossos sonhos, tá ligado? Que é muito fácil, não, liberdade financeira, liberdade profissional, blá blá blá, ganha assim. E aí os caras ficam prometendo, sabe? As coisas com é PLR, dropship, o cara dizendo que vai mudar a tua vida. Quando a vida é verdade, cara, tudo isso tem uma barreira gigantesca, que é um preço, é um cifrão na tua cara. E eu vejo muito isso nos softwares. Toda hora a gente tem que aprender uma coisa nova, toda hora a gente tem que ver um software novo que o mercado nu, muda e não sei o quê. Enquanto isso, o Blender tá cada vez integrando mais coisa nova sem nos cobrar um tostão por isso, tá ligado? Então, assim, fácil falar de liberdade, difícil falar de quê? Acessibilidade. Difícil falar de abrir a porta pra gente poder passar, não é? Parece até papo do governo, mas é real. <laughs> então, galera, muito bem-vindos ou bem-vindas. Agora, antes da gente começar, eu só quero falar em menta dessas, dessa aula de hoje. Parte 1, um, vamos falar sobre o poder do Blender, sobre o que o Blender faz e o que o Blender pode fazer pelas nossas vidas e o que o Blender fez pela minha vida também. Parte número 2 dessa aula, teoria básica. Vamos falar um pouquinho de teoria, só o suficiente para a gente cumprir a parte 3 do nosso evento, que é a aula prática. E antes da parte 3 do evento, eu vou estar liberando para vocês o cupom de Black Friday para vocês estarem adquirindo o treinamento da Bevis Academy, que é onde vocês encontram o treinamento Blender para Arquitetura, que... Por sinal, está agora sendo atualizado para a versão 4.0 do Blender. Então, se você for entrando agora, você vai ver umas aulas muito bem editadas, muito diferenciadas. E esse é o um novo padrão do treinamento, tá? Meu objetivo é que esse, que esse treinamento, ele seja, sim, referência em qualidade de ensino. Então, vocês vão ver um negócio diferenciado quando vocês entrarem, beleza? Bom, gente, sem mais delongas, vamos nessa. Ok, o Lucas já falou, já renovei minha inscrição. Boa, Lucas, é nós, cara. Sem mais enrolação, vamos direto para a aula, tá? Então, estamos aqui na nossa tela de palestra, parte 1, o poder do Blender. Muito obrigado, Helen Newton, por ter feito esses slides aqui para a gente, ficou muito legal, <laughs> muito melhor do que a bagaceira que eu fiz mais cedo. Mas a gente já falou que o poder do Blender, ele não está só nas suas ferramentas, tá? O poder do Blender está naquilo que ele nos traz na porta que ele abre pra gente, a porta da acessibilidade. Antigamente trabalhar com 3D era uma coisa muito específica. Era uma coisa que você não via tutoriais na internet, era uma coisa que não não parecia acessível, sabe? Parecia uma coisa de, de outro mundo. Você olhava para aqueles artistas da Pixar e ou então da Dreamworks e pensava: "Cara, eu nunca vou chegar nisso, parece tão difícil, parece inalcançável, parece realmente algo no topo de uma montanha". E veio o Blender e te deu a escada, te deu o elevador, te deu uma corda, te deu tudo para você subir essa montanha estar no meio de artistas excelentes. Com todo o conhecimento que você pode adquirir na internet e com todo esse conhecimento que você pode usufruir de utilizar uma plataforma gratuita, tá? <laughs> Lembrando que o poder do Blender não está em ser de graça. O poder do Blender está em ser um software que permite que você alcance essas coisas mesmo que ele fosse pago, tá ligado? Porque assim, mesmo que o Blender fosse pago, eu estaria utilizando o Blender hoje. Porque ele me dá uma coisa que os outros softwares não dão que é um pacote completo, tudo que eu quiser fazer dentro do Blender eu faço. Se eu quiser, eu, po eu posso, sabe, me desfazer do Photoshop e usar só o Blender para pós-produção. Se eu quiser, eu posso me, me desfazer do DaVinci Resolve, que é um editor de vídeo, e usar só o Blender para editar vídeo. Vocês entendem o quão poderoso é isso? Eu posso usar, fazer tudo dentro desse software. Eu somos, o Blender só me faz café. Mas se você fizer com Fluid Simulation, dá para fazer um café, mas enfim, de vago. O ponto é que o Blender vem evoluindo. Ele vem se demonstrando cada vez mais como uma plataforma poderosa. Blender 2.90 foi um soco no estômago do mercado. Muita coisa diferenciada, grease pencil, coisas malucas. Blender 3.0, Geometry Nodes, veio ali uma coisa que ninguém estava nem pensando. E os caras pensaram, pô, e se a gente fizesse é, modelagem com nodes? Ficaria mais fácil? Pá, fizeram basicamente fazendo uma plataforma até mais robusta do que uma plataforma paga chamada RailClone, Clone que funciona dentro do software 3ds Max. Então o Geometry Nodes ele se comparou a um software caríssimo de mercado de modelagem procedural de graça para você, para mim, para quem quiser usar. Depois, versão 3.6 do Blender veio trazendo ainda algo mais incrível, que é essa versão cheia de coisa maluca 100% estável. Pronta para ser usada em produção em um estúdio profissional. E foi usada em um estúdio profissional. Também conhecido como o estúdio que fez o Homem-Aranha. O Homem-Aranha no, no Aranha Verso. E por fim, a versão 4.0, que é a versão que nós estamos comemorando hoje. Que trouxe consigo várias melhorias no que diz respeito à qualidade de imagem, várias otimizações, melhoras no sistema de Snap, tudo que você vai ver hoje aqui enquanto a gente trabalha, tá? E, bom. What? <laughs> E bom Eu utilizo o Blender desde 2017 E esses aqui são os resultados que eu venho alcançando Com o Blender, tá? O Blender, ele é um software que ele tá na minha história De uma maneira especial Porque já faz Desde 2016 que eu trabalho com renderização E o Blender vem me garantindo esses resultados E não só esses resultados que vocês veem no meu Blender Mas muito mais coisa O Blender garantiu para mim Um emprego <laughs> Basicamente isso Pois quando eu tava fazendo essa palestra eu percebi uma coisa Que eu não que eu não tinha pensado já sobre isso. Que é desde 2018 que eu venho pegando clientes internacionais para trabalhar. Em 2018, ainda com o Blender 2.79, que tinha essa carinha feia que vocês estão vendo aqui, eu estava renderizando algo como isso daqui. Que não é o melhor render da minha vida, claro. Dá para ver aqui vários problemas nessa renderização, eu sei. <laughs> Mas foi um render feito para um cliente em Nova York para fazer a revitalização de um teatro no meio da cidade de Nova York em 2018, já estava fazendo isso. Tava aqui também estudando, tentando melhorar os meus interiores lá em 2018 com o Blender 2.79. 2019, o meu nível com o Blender foi muito mais alto ainda pela chegada do Blender 2.8. E ele eu já estava muito satisfeito com o meu resultado, muito satisfeito mesmo, porque cada evolução do Blender era como se ele evoluísse para mim evoluir junto, porque o software melhorava e eu melhorava junto com ele, porque ele me dava mais ferramentas para ficar cada vez melhor. Renderizações assim que na minha cabeça eram mais recentes. Eu pensava nessas renderizações como 2020, 2021, mas não. São renderizações de 2018 e 2019. E era o nível que o Blender estava me garantindo. E esse era o meu escritório <laughs> em 2019. Era aqui que eu trabalhava. Meu quartinho ali na casa da minha avó, tipo, super humilde, ali nos campos da Ceilândia, trabalhando e eu tirei essa foto um dia antes do dia que eu me mudei para o meu novo apartamento. Que eu consegui alugar, porque agora eu já tinha uma renda, naquela época no caso, eu tinha uma renda estável e clientes estáveis graças ao Blender, tá ligado? Coisas assim que eu achava que não era impossível, graças ao fato de eu. Eu realmente achava que era impossível. E graças ao fato de eu ter o Blender, de estar tá trabalhando com o Blender, eu pude evoluir, eu pude crescer, eu pude ter independência, tá ligado? Então a história do Blender como evolução, como software, também me ajudou na minha evolução. Porque esse foi o poder que o Blender me deu. O poder da renderização. Por que você pode falar, Augusto? Renderização não é um poder, porque você ah, está renderizando umas arquiteturas aí, faz umas casas, e pá, não sei o quê. Pô, grande bosta, muita gente pode dizer. Mas eu gostaria de avisar vocês o seguinte: agora em 2023, renderização está em todos os campos de atuação do mundo. Você precisa de renderização na arquitetura. Nos empreendimentos imobiliários, no, na engenharia. Você precisa da arquitetura no desenvolvimento de produtos, na apresentação e marketing de produtos. Você precisa da renderização na apresentação e nas propagandas automotivas. Você precisa da renderização para mostrar ou para exemplificar protótipos de motores para você fazer a coisa automotiva. Você precisa de renderização, sabe onde? No setor de medicina. Eu já neguei pelo menos uns 10 trabalhos de gente me pedindo para renderizar dentadura. <laughs> Gente falando, ah, você faria renderização odontológica? E eu pensava, caramba, até nisso tem renderização? Na medicina, tem da me medicina moderna mesmo, renderização para ver como que é proteínas se dobram para você criar remédio, renderização para demonstrar o funcionamento de vírus. Deixa eu deixar claro uma coisa para vocês: renderização está em Praticamente tudo. Já já você vai descobrir um advogado pedindo um render para você. Pode ter certeza disso. Sabe por que eu posso dizer isso? Porque uma advogada me procurou pedindo para eu fazer uma renderização, aonde eu teria que, que fazer uma animação demonstrando a cena de um crime para que ela pudesse explicar esse caso numa corte. Então eu posso afirmar com 100% de certeza. Renderização está em tudo. Ponto. Se você não tá de olho na área da renderização, Provavelmente você está perdendo seu tempo, principalmente se você gosta de 3D, porque você pode renderizar para qualquer setor que você quiser. Nessa live, a gente vai estar tá falando da renderização de arquitetura, que é onde eu trabalho, que é o que eu gosto, que é o que realmente faz o meu coração ficar quentinho. Mas tem isso na cabeça: renderização está em tudo. Certo? Deixa eu te mostrar aqui uma coisa: o Blender, ele te dá a possibilidade de você fazer a renderização com o Cyclos Cyclos Renderer. O Cyclos é um renderizador que já vem integrado dentro do Blender, 0800, 100% de graça, não tem pegadinha, é só ligar o Blender e usar, já tá com o Blender e tem que baixar nada. E esse é o resultado que ele consegue. Esses aqui são alguns dos meus renders mais recentes que eu postei lá no Instagram e um dos meus renders favoritos, né? Que é esse render aqui da Vila Savoie, que é uma casa que é uma casa moderna construída pelo arquiteto Le Corbusier, que eu resolvi colocar na lua <laughs> para poder participar de um concurso, tá? Infelizmente não ganhei, outra pessoa ganhou, mas adorei fazer esse render. Gostei, sei lá, adoro esse render, do fundo do meu coração, um dos meus favoritos. Mas só para você ver que a renderização já está garantida. E o Bia... sabe o que é o pior? É só a ponta do iceberg no que diz respeito ao Blender. Porque você pode fazer animações como essas aqui. Você pode fazer animações, né? Colocar as coisas para se mover mesmo. Deixa eu clicar aqui para vocês verem. Você pode fazer animatics também. Eu acho que tem que desligar um por um, né? Ah, não quer funcionar. <laughs> Mas assim, essas animações vocês conseguem ver elas lá no meu Instagram. Deixa eu só. É. Essas animações vocês todos conseguem ver elas no meu Instagram. Todas elas feitas com Blender, tá? E assim, é... é só a ponta do iceberg. Isso daqui eu consigo renderizar no meu computador em poucas horas. Sabe por quê? Por causa disso aqui, ó. AI Denoiser. O Blender garante pra gente uma, um sistema de denoiser com inteligência artificial. Todos os outros softwares de renderização hoje em dia já utilizam isso também. Mas o Blender chegou, trouxe uma inteligência artificial para poder dar denoiser nas nossas, nas nossas cenas e voilá. Cenas como essas, animações como essas aqui que você tá vendo, agora eu consigo fazer em poucas horas na minha casa. Às vezes minutos, tá? Às vezes 40 minutos eu consigo fazer uma animação aqui. Tranquilo. Renderizar a imagem? Dois, três minutos se eu colocasse a resolução lá em cima. Então é o tipo de coisa que. É, chega a ser inacreditável. Dúvida do Edu Prata. É, para esses trabalhos de renderização, é bom ter conhecimento na arquitetura ou alguém pode fazê-los e começar é, e começar uma nova vida nisso? Pode fazer sem ser arquiteto, tá mas conforme você vai entrando nessa área, é interessante que você se familiarize né, com o que é a arquitetura. Não precisa ser, se formar nem nada, mas saber ler uma planta baixa, né, saber o que é um corte, saber o. É, Saber como diferenciar as escalas, né? entender uma leitura de uma planta de fachada, uma planta de teto, né? um, no caso, o espelho do teto, né? que a planta teto para cima vira para baixo, enfim. Saber a, um pouco dessas coisinhas é bom só para você fazer as suas renderizações e entender a documentação que você vai receber para renderizar. Mas não precisa se formar como arquiteto, não. Tipo, na área de, a área de renderização, no geral, ela é bem ampla e bem acessível, independente do software que você use. Tá? Então sim. Ah, eu coloquei esse daqui do caustics só pra falar lá Sim, o Cycles tem caustics, ponto <laughs> Porque muita gente fica, ah, mas é que o Cycles não tem caustics Sim, ele tem Então, sim, o Cycles tem caustics, fica lindão, bonitão Dá pra fazer animação e tal E aqui eu quero começar a pegar no pé de vocês com o tal do Geometry Nodes Isso daqui é sensacional Olha aqui, o cara vai desenhar uma linha E vai distribuir os postezinhos da rua Pronto Esse é o tipo de poder que o Blender te dá Automação, agilidade, eficiência Pra vocês entenderem para desenhar uma linha e esticar esses postes aqui, você teria que pagar caríssimo em um software que faz isso, Node Based, entende? Só para vocês entenderem. E fora isso, o Blender traz consigo o quê? A renderização em tempo real com o Weave. O Weave é simplesmente sensacional. Né? Ele é um renderizador. É, deixa. Nossa, eu poder de tela aqui. <laughs> ele é um renderizador que ele é chamado de rasterizador. Né, que é pensa a tecnologia utilizada ali na Unreal Engine quando ela não está utilizando o Lumen, na Night e aquelas coisas todas que deixam o ray trace dele bonitão. Mas é basicamente a tecno tecnologia de renderização de jogos dentro do Blender. Então você pode renderizar em tempo real com o Blender e ter renders ainda mais rápidos com o Blender. Eu particularmente não utilizo muito o Eevee. é No meu treinamento de Blender, eu mostro para vocês né, a conversão da cena do cyclos pro O que é basicamente apertar um botão e configurar um pouquinho as luzes. E nada mais, porque os materiais funcionam do mesmo jeito. <laughs> Mas o que importa aqui é que você tem dois renderizadores. Você tem um software gratuito com dois renderizadores dentro. Se você fosse trabalhar com outro software, você teria que pagar o programa de modelagem e pagar o renderizador. Então assim, tá vendo a barreira de entrada? <laughs> E assim, eu te falo uma coisa. Você pode começar aprendendo o Blender e depois migrar para esses softwares pagos caso né, um emprego que você consiga é, exija isso. Fala, não, você tem que usar isso daqui. Aí você fala, não, beleza. Porque o conhecimento que você tem no Blender, você transfere para todos os outros programas de computador de modelagem e renderização. Simples assim. Então, fora isso, ainda tem o IF, para renderizar em tempo real, para facilitar ainda mais a tua vida. O tal do Geometry Nodes, assim... É uma bagaceira. Você pode fazer coisas como essa daqui. Você pode criar uma ponte paramétrica inteira só para você ter uma noção do que, que dá para fazer. E olha só a qualidade desse render. E o cara só desliza os sliders e ele faz a ponte dele, <laughs> do jeito dele, tá ligado? Esse é o tipo de poder que o Geometry Nodes traz. É o poder do procedural, o poder da parametria. De você fazer alguma coisa e você editar aquela coisa com alguns sliders, de você automatizar, de você fazer as coisas ficarem mais rápidas e mais práticas para você. E no Blender 4.0, não só você tem o Geometry Nodes, como você também tem o Geometry Tools, aonde você pode converter o Geometry Nodes em uma ferramenta do Blender. Sabe as ferramentas? Mover, rotacionar, escalonar, extrude, essas coisas assim? Você pode fazer o Geometry Nodes virar uma dessas ferramentas para você. Então você pode criar ferramentas customizadas com o Geometry Nodes. Sim, mais customizável que isso, só se você reprogramar o Blender na linha de código. <laughs> Até o Luiz falou, imagina se fosse no SketchUp. No SketchUp você não ia fazer nenhum bevel, meu parceiro. Infelizmente, eu, eu usei o SketchUp no começo da minha carreira, gostei no começo, hoje em dia não, não dou conta. Aqui é mais um exemplo de Geometry Nodes, só para vocês verem. Aqui é os nodes e tal. Claro que isso aqui demora um tempo para aprender, é uma das coisas mais avançadas que tem no Blender, tanto que a gente não vai ver isso hoje, tá? E no treinamento, geralmente, eu só falo da parte de scattering mesmo, né? Pra fazer grama, vegetação, folha, essas coisas assim que são um pouquinho mais simples. Basicamente, três ou quatro nodes, você resolve sua vida e faz muita coisa. Geometry Nodes é muito versátil, mas aqui é só pra você ter uma noção, né? Que o cara fez aqui umas bolhas na banheira, parece que a banheira tá fervendo, <laughs> mas tudo com Geometry Nodes. E além do Geometry Nodes, né, que você vê as folhas... Ó, isso aqui é sinistro, isso aqui não é modelado, cara. Isso daqui é, é, é programado, entre aspas. Faz um livrinho, e olha só o efeito de desenho, parece um desenho animado. Feito com Blender, no Blender com Geometry Nodes. Geometry Nodes para fazer árvore. Que absurdo. Você está lá pagando caro para comprar asset de árvore, e o cara vai e cria um, um Geometry Nodes que cria árvore para você. <laughs> só para você ter uma noção. E aí vem o Simulation Nodes, que é para fechar a tampa do caixão. Não só você pode trabalhar com modelagem procedural, como você pode criar simulações procedurais através de um campo de simulação dentro do Simulation Nodes do Blender. Então você pega o Geometry Nodes, faz um campo de simulação e você simula alguma coisa ali dentro. Olha que insano, o cara fazendo um uma, uma asset derreter. Sinistro, né? Então, dá pra fazer planta flora com ele? Ixi, é, foi a primeira coisa que fizeram. A primeira coisa que fizeram foi o filme Sprite Fright, fizeram toda a vegetação com o Geometry Nodes. Então dá uma passada no YouTube depois, é né? um filme chamado Sprite Fright. Uh, você saberia me dizer onde pode aprender Geometry Notes? Direto no site da Blender Foundation. Tem a introdução a Geometry Notes. Você só tem que ser um doador. Eu acho que a doação é de 6 euros, se eu não me engano. Já tem lá a introdução para eles. Augusto, seu treinamento inclui modelagem de produtos? Ainda não. Mas calma. <laughs> não vou prometer nada, mas calma. Enfim. O é que o Blender te oferece, gente? Renderização, modelagem, escultura, animação, storyboard, storytelling. Efeitos especiais, isso que eu nem mostrei, né? Que o Blender dá pra você misturar filme com 3D, enfim. É um programa muito completo, como eu falei, renderização é só a ponta do iceberg, é o que eu trabalho, é o que eu gosto, mas dá pra fazer muito mais coisa, muito mais coisa. Dá para renderizar sua vida aqui, basicamente isso. Então a gente tá falando de um software que tem simulação, que tem um pipeline integrado, ou seja, trabalhou com Blender? Você consegue trabalhar com qualquer outro software? Por quê? Porque você salva do Blender, é, você pode salvar do Blender em USD, que é um formato chamado Universal Scene Description, o qual pode ser aberto por qualquer outro programa de computador. Ou seja, trabalhei com Blender, fiquei ilhado, fiquei isolado? Só salvar em USD, mandar para o seu amigo que trabalha com Cinema 4D, mandar para o seu amigo que trabalha com 3ds Max, mandar para o seu amigo que trabalha com Maya, ele vai conseguir abrir. Simples assim. Entenderam? <laughs> Então, vamos falar da parte 2, disso daqui. Na parte 2, eu quero ser um pouco mais breve, tá? Porque eu quero entrar logo na parte da teoria. Eu quero mostrar para vocês como renderiza bem, tá bom? Então, antes da gente iniciar a parte 2, eu vou responder as perguntas de vocês rapidinho, tá? Uh, deixa eu só voltar aqui, procurar as interrogações. É, meu nome é... Tá, vai ser rapidinho, viu gente? Precisa de um PC muito potente? Sim e não. Não, porque para você começar a aprender, é tranquilo. O Blender abre em qualquer computador com mais com menos de 10 anos de idade. Tá? Então se as suas peças têm 10 anos de idade ou menos, o Blender vai rodar. Sim, por quê? Porque no futuro, conforme você for aprendendo, você vai querer fazer cenas maiores e aí o teu computador vai começar a sofrer, não porque o Blender é pesado, mas porque você tá ficando tão bom que as suas cenas estão ficando maiores e mais complexas e aí você vai precisar de um PC maior. Ou seja, para começar a aprender, não precisa de um PC robusto, só precisa de um PC que o Blender abra. Para conforme o tempo for passando, você vai querer um PC melhor. Uh, meu nome é Wagner, trabalho com coron com Corona e Max, mas quero migrar, migrar para o Blender, porque estou migrando para o mercado automotivo. Você acha que a curva de, de aprendizado é muito demorada? Não. Se você já trabalha com 3D, você vai levar uma semana ou duas para aprender os atalhos. Só isso. Salve, mano. Augusto, tu acha que o Cycles é eficiente? Totalmente, <laughs> é meu renderizador favorito por causa disso, que é eficiente. O Eve, é... em breve vai ter o Eve Next, né? Que ele vai ser um, um, uma melhora do Eve. Mas quando chegar a gente testa. Mas eu acho que o Cycles para mim é o mais eficiente. Uh, onde posso aprender sobre nodes? Lá na no site da Blender Foundation. Dá para fazer plantas sim, muita gente faz. Opa, que é demais. Uh, mano, muito muita didática. O software para trampar com Motion, você? Uh, software para trampar com Motion, você indica na sua plataforma? Blender. <laughs> Blender, sério. Blender. Procura Motion Graphics com Blender no YouTube. Uh, uma dúvida. Como posso criar as ferramentas próprias no Blender customizadas? Através do Geometry Tools. Você pode criar sua ferramenta empilhando os nodes e convertendo ela para uma Geometry Tools. Augusto, como você aprendeu Blender? Eu comprei cursos. Muitos cursos. Comprei curso do Blender Guru, chamado Architectural Academy. Comprei cursos da CG Boost. Comprei curso da CG Cookie. Eu... Cara, eu investi uma tonelada de dinheiro para aprender Blender. Por isso que eu ensino hoje. Augusto, a live vai ficar gravada? Sim. Qual a sua VGA, mestre? RTX3080. E para fechar, uh... consigo modelar produtos utilizando o seu curso? Consegue sim. Os Nossos módulos de modelagem são bem avançados. E a gente modela um sofá inteiro, do zero, durante o treinamento. Tá? Com esse conhecimento do sofá, você consegue modelar basicamente qualquer coisa. Encerradas as perguntas, uh, você recomenda fazer renderizações com a parte de scripting? Não, <laughs> script eu não vejo para renderização, mas acho que dá para fazer alguma coisa, talvez alguma automação, enfim. Vamos agora passar para a parte 2 da nossa live, e aqui eu quero ser breve com vocês, tá? Por quê? Porque levanta-se a pergunta, tem lugar para mim? Porque, tipo, legal, tem renderização de todos os setores e tal, para todo lado, mas tem lugar para mim? E, gente, eu quero dar uma passada nesse site aqui com vocês. Eu vou até mudar a minha tela, deixa eu só abrir aqui. Eu prefiro mostrar isso aqui na lata do que ficar de conversinha. Se liga só. <laughs> Bom, esse aqui é o site do Upwork, aonde eu trabalhei por muito tempo da minha vida, né? Vocês estão vendo minha carinha aqui? Nem troquei a foto pra minha foto com o ainda agora. Mas olha o que acontece quando eu digito isso aqui, ó. 3D Architectural Rendering, que é no que eu trabalho. Perdão meu francês aí, gente. Não pronuncio muito bem. <laughs> olha só. 3D Store Display Rendering. Postada 23 minutos atrás. 3D Design, Print, Modeling, Rendering. 3D Rendering, Amazon List Graphics Design. Então o cara precisa de alguma coisa pra postar na Amazon. 200 dólares. Postada 57 minutos atrás. New Construction Elevation Images. Imagens de elevações para construção. Design Arquitetônico, 3D Modelagem, Arquitetura. Minha área. Renderização para arquitetura. 80 doletas aqui. Provavelmente é só um corte, né? Então acho que não seria algo muito complexo, não. Talvez. Sei lá. Design Farming, 3D rendering, Architecture Design, Architecture rendering, está aqui 200 dólares, postada há uma hora atrás. Imagem 3D, Handling, Design e Handling, 25 dólares, isso aqui está escravidão, mas postada há duas horas atrás. 100 dólares, postada há duas horas atrás. Modern, é, Casa Realista, Renderização, Minha Área, Render de Arquitetura, postada há duas horas atrás. Deu para entender? Ou quer que eu desça mais? Passar duas horas atrás, três horas atrás, três horas atrás. Eu vou perguntar de Deu para entender que tem trampo pra caramba? <laughs> que o que não falta é trampo? Gente! <laughs> eu trabalho com a PORC desde 2018. E eu posso dizer uma coisa para vocês com total certeza. Você botando aqui um investimentozinho para você comprar as suas connects, né? para você é, fazer proposta para os clientes, que ele já te dá umas 60 conexões por mês, o que já é coisa pra caramba. Cara, tem trabalho pra caramba, velho. Você não vai ficar sem trampo, não. É só fazer proposta. É, é sério. É, é só entrar aqui e fazer proposta. Desde que você tenha um portfólio decente. Deixa eu mostrar para vocês aqui o meu, o meu perfil, no caso. É, aqui, Augusto. Tipo, desde que você tenha um perfil decente, com escrito direitinho e tal, você vai ganhar dinheiro, mano. Aqui, ó, 200 doleta, 40 doleta, 130 doleta, 300 doleta, 80 doletas aqui, 120 doleta. Cara, isso aqui eu tô falando do, do que eu ganhei pouco, do que eu ganhei baixo aqui. Porque já teve cliente aqui com quem eu trabalhei por, alguns, por algum tempo, tipo, dois ou três meses, que já me pagou mais de 30 mil reais. Tipo, um cliente já me pagou mais de 30 mil reais, velho. Vocês compreendem isso? Eu comecei nesse site, no Upwork. Mas, conforme a minha carreira foi crescendo, a galera foi me procurando onde? No Behance, no LinkedIn. Me, chamava, me chama até hoje, né? Pra trabalhar no, no Instagram. E, tipo, tem um monte de gente que fala comigo no Instagram querendo fazer proposta pra mim, cara. Eu, eu, eu nem respondo que é gente demais. Mas isso é por quê? Porque eu tô nisso desde 2018. Tá ligado? É, o Wallace perguntou: Seu curso é para iniciantes? Sim, para iniciantes intermediários, pessoas que estão começando e pessoas que já sabem um pouquinho. Te pego pela mão do zero te ensino o Blender do zero. Mesmo que você não tenha aberto o Blender, nunca você vai conseguir sair de lá com um render realista, tá? Vamos voltar para a nossa palestra aqui. Então, espero que esteja aprovado. Só um site que eu mostrei para vocês aqui já tinha proposta para mais de metro. Então, sim, imagina dos outros, né? Imagina no LinkedIn em outros lugares. Tem mercado. Não se preocupe, você só precisa ser bom e ter a paciência de enviar o seu currículo, digamos assim. Assim como você faria com qualquer emprego normal. é Spamando o currículo. É a mesma coisa trabalhando com 3D. No início é uma canseira, depois você pega o teu primeiro segundo trampo e, de repente, você vai entrando naquele flow e se torna um profissional renomado sem nem perceber. Na minha cabeça, eu nem lembrava mais como era ser aquele freelancer cagado de 2018. Nem lembrava mais. Hoje em dia eu só penso, caraca, dei bom, velho. <laughs> Deu bom. Vamos lá, como eu no mercado. Um, escolhe a tua área de atuação. Eu escolhi arquivis. Escolhe o que você quer renderizar. Dois, escolhe a ferramenta certa. Qual a ferramenta certa? Blender. <laughs> Tem várias outras no mercado, mas eu sempre vou recomendar o Blender. 3. Especialize-se, posicione-se. Eu me especializei e me posicionei no mercado de visualização de arquitetura. E é assim que eu pago minhas contas hoje, tá ligado? Faço meus treinamentos também para complementar a renda, mas enfim, é isso aí. Agora vamos fazer. E aí, Augusto, como é que faz o render realista? Como é que faz o render bonito? Já falou aí um monte de coisa e tal, já estamos aqui em 40 minutos de live. Eu quero saber como é que faz essa bagaceira aí. Vamos lá. Direto ao assunto. Terminando isso daqui, a gente vai direto para. A, a gente vai direto para a parte prática, tá? Uh, uh, o Lucas perguntou Essas oportunidades disponibilizam as plantas baixas? Sim, geralmente eles te dão um documento em PDF, te dão imagens, às vezes dão até o arquivo de WG. Eu particularmente prefiro as imagens, mas enfim. Uh, você é, ainda é parceiro da Insight Z? Eu aprendi a modelar com eles, muito bom Eu nunca fui parceiro deles, na verdade Mas eu recomendo eles demais Para mim eles são incríveis Na parte de modelagem de personagens, jogos, armas, props Essas coisas assim para jogos e cenário putz, Sensacional, sensacional mesmo Recomendo demais a galera da Insight Z Depois vocês confiram o canal deles, tá? Não tá aqui na descrição, porque, <laughs> enfim Mas vamos lá Referências Como assim referência, Augusto? Primeira coisa que você vai fazer antes de você começar a fazer qualquer trabalho de renderização, seja ele na arquitetura, seja ele para um dentista, procura referência, se baseia em alguma coisa, gera referência com inteligência artificial, whatever, faça é... Faça questão de se alimentar com o máximo de referências possíveis. Sander Felipe perguntou: seu curso também tem animação? Sim, tem animação. Tem duas cenas externas enormes, completas para fazer animação. É, Casa Moderna é a primeira, e o Casa La Breche é a segunda. Ambas cenas de animação com técnicas de animação cinemática, folhas ao vento, folhinha sendo soltada, árvore balançando, gente andando, carro passando, um monte de coisa. Enfim, referências. Pesquisa antes de fazer. Eu costumo brincar no treinamento e falar assim que a gente não trabalha com memória realismo ou inventei da minha cabeça realismo. A gente trabalha com foto-realismo. Então procura foto, <laughs> procura vídeo. É para você se basear em coisas reais para você fazer algo realista. Daí não adianta você fazer algo realista se essa coisa realista tá feia com só o capeta. Porque tipo pode estar tá realista, mas é um realismo que eu gostaria de nem olhar. <laughs> então, assim, quando você vai fazer é, as tuas cenas, você precisa saber o mínimo de tec técnicas de fotografia e composição. Porque, não sei se vocês sabem, mas para você renderizar no Blender, você tem um objeto chamado câmera. E a câmera do Blender, ou a câmera de qualquer software 3D, ela tenta o máximo possível simular uma câmera de verdade. Então, se você domina uma câmera real, assim como eu ensino você a dominar lá no nosso módulo de fotografia e composição dentro do treinamento. Você vai estar tá muito mais apto a fazer um render de alto nível. Porque você vai ser um fotógrafo digital. Um fotógrafo com o poder de um Deus. Porque você vai tirar uma fotografia com enquadramento top e olhar. Hum, o sol não está onde eu queria. E você mexe o sol. Então, assim, o artista 3D. É o fotógrafo divino, vamos dizer assim. Todo fotógrafo queria ter o poder que a artista 3D tem, né? De mudar a posição do sol, mudar as nuvens, tá ligado? Tipo, mover um prédio para poder melhorar a composição. <laughs> é o poder que todo fotógrafo queria, mas eles não têm. Mas nós temos. E finalmente, você tem que entender o MOOD. O Brian perguntou: onde eu compro o curso? O treinamento vai estar com o link aqui na descrição. O... Mas já já eu vou liberar o cupom para vocês, tá? O cupom de Black Friday. Calma aí. É, o cupom já está escrito aqui embaixo, no, no, na descrição, mas não está liberado. Vou liberar para vocês já já. Calma! <laughs> Teve atualização no curso? Teve, sim. A primeira atualização já foi nos módulos iniciais. Vocês já vão ver lá é, a nova qualidade das primeiras aulas. <coughs> Ponto número 3, mood. O que você quer dizer com mood, Augusto? Mood, sentimento, emoção, humor. Mood é humor, literalmente. Quando a gente fala de mood, a gente está falando de sensação. E eu queria fazer um exercício com vocês agora. É, vai ser meio esquisito, né? Você fazer isso com uma live de uma pessoa, mas eu queria pedir para você fechar os seus olhos rapidinho, enquanto você tá assistindo essa live, e você imaginar o que eu vou pedir para você imaginar. Eu peço agora que você feche os seus olhos rapidão, só para você entrar nessa vibe do que eu vou dizer, do, do que eu quero dizer a respeito de Move. Mute. Feche os seus olhos e pensa que você tá sentado num, num banquinho de madeira bem baixo. E na sua frente tem uma fogueira. Essa fogueira, ela é bem amarela e você escuta aquele estalar do fogo da fogueira, né? De quando ele está queimando as coisas. Ao teu redor, o sol acabou de se pôr e você vê o céu levemente é, rosado no horizonte, bem azul em cima de você. Enquanto isso, você olha para essa fogueira, né? Amarela, estalando. O que que você sentiu? Comenta aqui. Fala para mim o que que você sentiu enquanto eu contava essa descrição para você. Porque isso que você sentiu é o mundo. Quando você olha uma imagem, quando você olha para qualquer trabalho de arte, você está transmitindo uma emoção. Todo trabalho de arte transmite emoção. Sempre que você olhar para algum trabalho de arte, você vai sentir alguma coisa. Uma crítica que eu acho extremamente injusta de muitos artistas 3D que eu conheço por aí, é eles dizerem que a renderização de arquitetura comercial não transmite nenhum mood, que é uma renderização morta, que é uma renderização sem humor. Que a galera falando que sentiu paz, calor, tranquilidade, sossego, calor do fogo. Teve até o Kevin aqui falando de solidão. Bom, você estava sozinho, né? Calmaria. Tudo isso é o mood. Olha aqui, churrasco. Uh, tudo isso é o mood, é a emoção que você sentiu. E tudo na arte traz emoção. E quando eu falo dessas renderizações de arquitetura feitas para projetos comerciais. Você fala assim, ah, mas elas são mudas. É, elas são mudas para você, porque não é com você que ela tá falando. Você não é o público-alvo. Porque uma coisa que eu aprendi sobre renderização de arquitetura é que talvez ela seja muda para mim como artista 3D, mas o sonho da pessoa que tá olhando para aquele apartamento de um milhão e meio e pensando: eu tenho dinheiro para comprar esse aqui. Eu realizei meu sonho. Tô realizando meu sonho de comprar um apartamento de um milhão e meio. Quatro quartos, varanda gigantesca. Meu filho vai ser playboy. Imagina a sensação dessa pessoa. Então, quando eu vejo gente criticando o Arquiviz, dizendo que na que a arquitetura de Archviz, é ela é morta, que não tem nenhum humor, que não fala nada, que é uma, uma renderização muda, eu só tenho uma coisa a dizer para você, é porque não é o teu sonho. Porque quando eu fiz uma renderização para um projeto do Minha Casa Minha Vida, e me fizeram essa crítica, a primeira coisa que eu pensei foi: "Cara, tu tá falando essa merda, velho, mas a pessoa que tá pagando 400 Mil dividido em 35 anos para ter o apartamentozinho dela, mesmo que seja de um quarto, você vai me dizer que isso aqui não, não, não tem o um mood? Tem um sonho realizado ali, tá ligado? Então é para isso que a gente precisa usar o mood, é para isso que você tem que fazer renderizações que emocionam. E da mesma forma como eu falei para vocês do mood né, da fogueirinha, olha só o que acontece quando a gente utiliza o mood do Blue Hour. O blue hour, para você que não sabe, é aquele momento antes do sol, depois que o sol se pôs, na verdade. O céu fica bem azulzinho se você aumentar a exposição da tua câmera. É tipo já tá de noite, praticamente. Só com a exposição da câmera aumentada que você consegue ver esse azulão no céu. E fica poucos minutos desse jeito, poucos minutos mesmo. E esse é o blue hour. Gente, qual é a sensação que vocês sentem vendo esse blue hour? Conta pra mim. Coloca aqui no chat. Qual é a sensação que você tem olhando pro blue hour, para essas cenas aqui? O contraste do interior, amarelo, com o exterior, azul. São cores complementares, elas estão opostas. O amarelo e o azul são cores opostas, tá? Elas se complementam. Então, isso traz uma sensação uma sensação de aconchego do lado de dentro, em contraste com a sensação fria do lado de fora. Qual é a sacada? Usa o Blue Hour para mostrar aconchego. Pra mostrar essa paz, essa sensação gostosa de você ter um cantinho morno para você viver enquanto o mundo lá fora tá gelado. Olha, diz que isso não é um mood sensacional. Aí tu fala que, ah, vou fazer um render de arquivos o render de arquivos é morto? Não tem emoção? Gente, eu só não vou xingar porque eu não quero ser desmonetizado. Mas tem o um buraco de trás que não tem uma emoção linkada nisso, tá ligado? Claro que tem. Então, tipo assim. Tem muito amor no que diz respeito a você demonstrar uma arquitetura comercial. E o Blue Hour serve para isso, para você principalmente, né, para você é, demonstrar com excelência o luminotécnico, né, o projeto de luzes, mostrar a iluminação ligada e tal, e mostrar que aquela iluminação tá fazendo o papel dela, que é te trazer paz, tranquilidade, sossego e aconchego. Porque se o luminotécnico de uma casa não te traz isso, então tá errado, contratou outro arquiteto, porque tá errado, o ou arquiteto. Outro mood sensacional. Comenta aqui o que, que você sente olhando pra esse daqui. Esse daqui é o mood da Golden Hour. Não é Golden Shower, tá? É Golden Hour. Esse é o mood da Golden Hour, que é antes do pôr do sol. O sol tá quase indo embora. Sabe quando você olha no horizonte o horizonte tá bem rosado? Ou quando galera, aquela galera hippie começa a aplaudir o pôr do sol? É isso aqui. Perdão, gente. Esse aqui é um dos meus moods favoritos da vida. Sério, eu acho esse muito sensacional. As sombras, a cor e tal. Então ele é perfeito para trazer o quê? Trazer aconchego, calor e vida. Né? A sensação de, de que é algo glorioso, de que é algo, sabe, maior que a vida, talvez até transcendental, né? Pergunta do Wallace: Augusto, caso eu queira fazer uma renderização menos realista, tipo um filme da Disney, o curso me daria parâmetros para isso? Uh, o curso não, mas o conhecimento que você vai ter com o curso vai te dar o, o, o arcabouço, ou melhor, a bagagem, para você olhar para uma referência da Disney e pensar, hum, é isso aqui que eu vou tirar para ficar menos realista e mais, mais Disney. Então não é uma questão de o um curso te ensinar a fazer Disney, mas uma questão de que você vai ser capaz de fazer algo comparado a Disney, porque você olha uma referência e você sabe, vai saber exatamente é, quais são os elementos do, do shader, os elementos da modelagem que você vai reduzir ou dosar para ficar com carinha de Disney, tá? Mas o treinamento foca 100% em fotorrealismo. <laughs> Pô, Luiz, calma aí, vai. <laughs> o moderador. <laughs> Não, brincadeira. O Luiz meteu um louco aqui. <laughs> Mas, enfim, uh, esse é um dos meus moods favoritos, porque tem, traz essa sensação divina. E aqui a gente tem outro mood, que a gente vai falar rapidinho, que é o mood do ensolarado. O mood do ensolarado ele tem uma característica muito importante, que ele serve para definir volumes. E eu quero que você comente aqui de novo também o que, que você sente olhando para esse mundo ensolarado. Mas em aspectos técnicos, é, a ideia é a seguinte: você tem uma obra, você tem uma casa, por exemplo, a, essa aqui é a, a Vila Savoie, né? Que é a casa criada pelo Le Corbusier, que eu coloquei na lua, só de sacanagem. <laughs> na verdade, é pro tipo concurso. Mas aqui você vê que essa parte da frente, ela tá mais clara e essa parte de cá tá mais escura. Isso é proposital porque você quer que uma parte seja clara e a outra seja escura para acentuar os volumes. Se você faz arquivis e você ilumina essas duas partes aqui com o mesmo tom de branco, o sol batendo reto, vai ficar chapado. A gente chama de chapado. Você chapou a iluminação. Por quê? Porque o negócio tinha um volume, né? Uma dobra assim de um volume. E você pegou esse volume e você eliminou ele porque você colocou o sol na direção errada. Mas no geral, é... a ideia, a técnica disso aqui é isso, é isso mesmo, é você acentuar os volumes. Mas a ideia do mood mesmo é trazer felicidade. Trazer a sensação de dia claro, a sensação de alegria. Céu azul, sol a pino, é calor, é felicidade, é férias, tá ligado? Principalmente quando tem uma, uma piscina, assim, algo sensacional desse jeito. Calor domingo à tarde, amanhecer no paraíso. <laughs> Olha o José Júnior, salve José Júnior, seja bem-vindo, cara. Então, basicamente, é a férias é acapulco, boa. <laughs> e vamos passar aqui para o último mood, que é o mood do nublado, né? Que é o famoso overcast. Uh, eu queria que vocês dissessem aqui rapidinho no chat, para que, que vocês acham que serve esse mood? Para que, que serve um overcast? Faltou oito minutos para terminar a aula de teoria, tá? E já a gente vai para a aula prática. Só para contar para vocês, o mood de overcast, ele tem uma característica específica. E ele não é para criar medo, para criar tensão, ele não é... Pra nada disso. Ele é um mood mais triste, mais down, mas a principal coisa pelo qual a gente usa o overcast ou o nublado é uma só. Preservar as cores da obra. <laughs> Geralmente você aproveita esse frio e esse nublado, por quê? Porque tá branco. E quando você coloca uma coisa colorida, fica perfeito, você vai mostrar exatamente aquela cor. Porque o fundo é branco. Olha só que interessante. Se a gente voltar aqui nesse mood, que é o mood do, do Golden Hour, você percebe que esse rosado, esse amarelo, ele toma conta de tudo. Mas esse aqui é branco. Esse museu em Sydney é branco. Esse forro aqui é branco. Entretanto, ele tá pintado de amarelo por causa do horizonte, por causa do sol. Mas a. Trazendo essa emoção gloriosa, essa coisa desse calor, dessa, desse aconchego, desse uau, wow, sabe? Desse efeito, nossa, que gostoso tá aqui, nessa, nesse fim, nesse pôr do sol, tá ligado? Mas aqui não, aqui você tem tudo branco e não tem sombras marcadas. Então, tudo que você mostrar do teu ambiente vai estar ali à tua disposição. Então, o Overcast, ele não é Silent Hill, como o pessoal tava falando aqui. Overcast, ele é um canvas em branco porque as cores da sua obra, as cores do teu render é que vão ser protagonistas, porque é um fundo branco para você trabalhar. Aí é com as cores que você utilizar ali que você vai definir coisas como elegância, que você vai definir coisa como sofisticação, que você pode definir a sensação de talvez, sei lá, aconchego, colocando algumas coisas mais feltudas e tal. Tudo isso, né, o aspecto técnico e prático levando para o humor que você quer. Uma cena branca para você pintar do jeito que você quer. Esse, essa é a função do Overcast, então é muito mais fácil você pintar um terror no Overcast, porque não tem sombra marcada e não tem a cor do sol, então você consegue fazer o Silent rio no Overcast, é exatamente por causa disso, porque é branco, <laughs> porque não tem nada ali, tipo é tudo branco, então você consegue dar aquela sensação de mistério, de tensão, usar as cores do jeito que você quiser, deixar escuro do jeito que você quiser, não vai ter nada pintando a tua cena. Da mesma forma, se você não quiser fazer um Silent Hill, uma coisa de terror, você pode fazer o que eu te falei, sofisticação, modernidade, é, pintar com as cores que você quiser, tá ligado? Essa é a sacada, você utilizar o Overcast. Uh, é viável fazer desenho técnico pelo Blender ou você indica outro software? É viável, é possível, existe o ArcPack, que é um, um addon que é muito bom para fazer isso, e existe também o Blender Beam, que substitui até o ArchiCAD, e o se você quiser. Eu não recomendo por quê? Porque eu não tenho experiência com esse tipo de coisa. Então, é difícil para mim recomendar. Mas existem ferramentas que podem fazer isso sim, tá bom? Finalmente, vamos falar de técnicas de composição. Técnicas de composição são nada mais do que organização da cena. Isso daqui eu quero mostrar pra mais, mais para vocês na prática. Agora que a gente vai começar a nossa aula prática, mão na massa, tá? Mas basicamente, uma composição é como que você organiza a tua cena dentro da, daquilo que você está querendo mostrar. Por exemplo... Esse aqui o cara chama de C-shape. Eu costumo chamar esse aqui de vinhete, tá? Mas, enfim, você quer chamar de bob, chama de bob. Você coloca alguma coisa em volta da tua cena. E essa vinhete, ela vai cercar aquilo dali e te dá uma, uma sensação de foco, tá ligado? Uma brincadeira que muita gente faz é tirar a foto dentro de um cano, né? Tipo, um cano assim. Tira a fotografia e você vê ali, tipo, os arredores do cano e o alvo lá pelo outro lado do cano, tá ligado? Ahn... Uh... Enfim, basicamente você vai. Esse V-shape aqui que ele chama. Eu prefiro chamar de ponto de fuga, mas foi o melhor exemplo que eu achei. Mas basicamente você vai ter ali um ponto de fuga que vai levar tudo pro centro da cena. Deixa eu até fazer o seguinte, minha câmera tá meio torta. Isso. Então você vai ter um negócio levando para um ponto de fuga, né? Tipo, tudo na, naquele, naquela mesma sensação de profundidade e tal. É muito bom para fazer uma perspectiva que é, vai muito distante. Esse desbalanceado aqui que ele chama é quando você tem um elemento e um outro grande, mas esses dois elementos meio que se combinam na composição. Aqui esse de equilíbrio, né que tem dois elementos ali no meio, né dando aquela né, centralização na cena. Aqui uma bird's eye, né, com uma linha diagonal. o interessante, né, no Blender você aperta um botão e você tem tudo isso aqui. Né? Não esse aqui redondo, mas você tem essas marcações né, nas linhas de composições do Blender. Então a gente vai utilizar muito isso para quê? Para fazer coisas como essas aqui fazer uma boa composição, uma composição artística. É, eu não sei se vocês sabem, mas a beleza, ela não é subjetiva. A beleza para o ser humano ela é objetiva. É cientificamente comprovado que beleza é objetivo. Você pode ter pequenas variações de gosto, né? Por exemplo, uh, uma pessoa que gosta mais de coisa colorida, é uma pessoa que gosta mais de coisa com tons mais neutros, mas o que é belo é belo pelas mesmas razões, tá ligado? Então, tipo, essa imagem aqui tá bela, porque a composição dela tá top. O legal é que, tipo, na... esse aqui é o triângulo. É o retângulo de ouro que chama, né? Tem até um desenho do Patolino, que ele... Patolino, não, perdão. Do Donald, que ele mostra isso daqui. É legal que, tipo, nessa composição, cada pedaço fica tão encaixadinho que você consegue fazer uma imagem nova de cada, cada retângulo desse aqui. Tipo, dá pra fazer um render separado <laughs> de cada canto desse. Aqui nós temos as diagonais, né? É... é, eu acho que a diagonal encaixa aqui. Eu chamaria de ponto de fuga, mas enfim. Como eu falei, chama de Bob se quiser. <laughs> mas aqui tem essas diagonais, também trazendo aquela coisa assim: de, tipo, você olha para as estátuas e você acompanha os seus olhos olhando para a Torre Eiffel. Aqui você tem aqui a desbalanceada, que a gente acabou de mostrar, um elemento pequeno, que na verdade é grande. Perto de um elemento grande, que na verdade é pequeno <laughs> questão de perspectiva. E aqui você tem um ponto de fuga. Contusão de fuga que brabo, né? Só levando, estou sendo aquela sensação de, vip, né? de algo ali longe, né? De dando essa sensação. O que significa uma textura procedural? Significa que ela é feita através de um processo. Procedural. Ela é criada através de steps. Ela é criada através de cálculos matemáticos dentro do computador ou através de notes, sem a utilização de uma imagem. Mas é isso. Aula prática meu povo vamos botar a mão na massa mas primeiro antes da gente botar a mão na massa eu queria convidar aqui um dos meus alunos a fazer um relato para vocês vai ser rapidinho é um minutinho tá eu só queria mostrar isso para isso vocês antes de antes de tudo tá então vou colocar aqui felizmente eu não colocar aqui beleza Aí foi quando começou a aparecer projeto de arquitetura fora esses, que esse aí era o meu trabalho, né? Então, os, no início assim eram projetos mais simples e não tinha assim tanta qualidade. Mas foi como assim. como Eu tava sentindo a necessidade de ter um tipo um guia. Que você pesquisa. Ah, como usa esse modificador no Blender? Aí você vai lá e pesquisa. Aí para por isso, não no, no progride, entendeu? Então foi quando eu comecei a ver um monte de vídeo um atrás do outro pra aprender a melhorar no Blender em si, né? Aí foi quando eu achei seu canal. Então eu falei, quando você começou a falar sobre o curso, eu falei, pô, eu vou juntar. Uma grana, os trabalhos que eu já tava fazendo. Falei, eu vou, eu vou investir para ver se, se funciona. Aí eu comprei o curso, cara. Aí depois de um tempo fazendo o curso, já deu pra ver assim que eu já tive realmente uma melhora, assim, no conhecimento do programa. Então, eu sabia que era só continuar aqui, que o hora ia dar certo. Com certeza recomendo. Pode ter certeza absoluta que vale o investimento. E se, por exemplo, se. Estudar igual eu estudei, pode ter certeza que o, o resultado volta mais rápido do que espera. O resultado de onde antes e depois é bem gritante. Enfim, galera, é isso. Esse aqui é o Maxwell, é um dos meus alunos, ele tá aqui na live com a gente e. Pra vocês que não sabem, a gente já chegou até a trabalhar junto pra mesma empresa. Né? Trabalhamos juntos, né? Como aluno meu, eu recomendei ele pessoalmente. Falei, ó, oh, esse cara é bom pode contratar. E é, eu fico muito orgulhoso de ver resultados como esses vindo dos meus alunos, porque já em vários casos, os meus alunos eles fazem renders tão bons que às vezes eu sinto a água batendo na bunda, pensando, cara, eu tenho que estudar mais. <laughs> Senão daqui a pouco meus alunos me passam, tá ligado? E esse é o tipo de coisa que me orgulha, né? de saber assim, que meu trabalho vale a pena. Porque no início eu fiz meu treinamento de Blender exatamente por esse motivo. Eu precisava de ajuda para trabalhar e pouca gente conhecia o Blender. E agora, graças a mim, eu vejo que muita gente conhece o Blender e o Blender tá é, literalmente assim, literalmente transformando o mercado de 3D no mundo e no Brasil. E hoje era isso que eu queria mostrar para vocês. Queria mostrar que essa transformação pode ser parte da vida de vocês também. Mas só pode fazer parte da vida de vocês se você gosta de 3D, se você gosta de animação, se você gosta de renderização, se você sente a vontade de trabalhar com isso, tá ligado? Não importa qual computador que você tenha, não importa qual é a tua placa de vídeo, só importa uma coisa. Se você clicou e o Blender abriu, você está apto a estudar isso. E se você gosta disso, se você quer fazer uma coisa que você ama, eu te convido a participar do treinamento de Blender para arquitetura, tá ligado? Convido você a participar da, do Blender, do, da Bevis Academy, aonde eu tô me esforçando muito, muito, muito mesmo, para fazer o melhor conteúdo que eu puder, sabe? É, a minha história com Blender, ela tem seus altos e baixos, eu já passei por muita coisa durante esse processo de, sabe, aprender o Blender, fazer renderizações, me profissionalizar e tal, passei por cada loucura, me casei, passei por um divórcio, sabe, é, fiz, um um, fiz um negócio né, com a minha ex, né, um, um tratado, nesse tratado eu entrava com a bunda, ela entrava com o pé e foi, a vaza daqui. <laughs> muita coisa aconteceu, muita tristeza, muita alegria, muita mudança... Mas, cada segundo vale a pena, tá ligado? Porque eu vejo o quê? Crescimento, evolução. As pessoas que estudaram comigo, as pessoas que trabalharam comigo, elas estão indo pra frente, estão evoluindo. E eu quero convidar vocês pra isso, pra evoluir também. A vida tem seus altos e baixos, velho. Eu falo disso por experiência própria. Mas eu queria trazer para vocês essa possibilidade de ser um trampolim, de ser a porta aberta. Porque o Blender foi isso para mim. Foi uma porta aberta. E eu queria trazer trazer essa possibilidade de abrir essa porta para vocês. Se eu soubesse como, eu faria toda essa bagaceira de graça. De verdade. É só porque eu não conheço o modelo de negócio ainda. Mas enquanto isso não é possível, eu garanto para vocês que eu vou fazer o melhor possível para trazer isso num valor justo que me permita fazer o melhor trabalho possível. E é por isso, gente, que eu quero convidar vocês para se tornarem alunos da Bevis Academy. É muito fácil falar Eita, de. Eu tô errado. <laughs> Para você se tornar aluno aqui na Bevisa Academy, né, aqui no Black Friday, eu estou liberando para vocês agora um cupom de 30% de desconto para vocês participarem. Mentira, mentira, uh -uh, tô mentindo para vocês. Válido até o dia 30, mas o cupom é blackblender 23 e ele é de 40% de desconto no treinamento, tá? 40% de desconto para vocês entrarem na Bevisa Academy. Então, se você quiser estar se tornando aluno o link tá aqui embaixo na descrição desse vídeo. Válido até o dia 30 de setembro? Não, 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 não. <laughs> tá errado esse nove aqui. É do 11, tá? <laughs> eu não vou consertar isso agora, não. Mas é válido até o dia 30 do 11, beleza? E vocês podem clicar no link aqui na descrição e já fazerem a compra, beleza? Então já podem dar uma passada lá. É, já estamos com aulas novas, tá bom? Eu não vou dar uma entrada na plataforma hoje, como eu faço de costume. É exatamente porque. Uh, a gente está sem tempo e eu quero passar direto para aula prática, né? Mas se você quiser se tornar meu aluno ou minha aluna, eu só tenho uma coisa a te dizer: seja muito bem-vinda ou muito bem-vindo à Beavis Academy e se prepara, porque acabando aqui esse mês de novembro, gente, eu vou atualizar aquela bagaceira toda. Esse curso vai mudar completamente. Tem link para, para virar aluno? É, tá aqui embaixo. Atualmente trabalho com 3DS Max. Você ensina o Blender do zero? Do zero. Para quem nunca abriu, pode entrar lá. Uh, é vitalício? Não. É de um ano, mas sempre tem é, desconto de renovação para os alunos antigos, tá? Blender é maravilhoso, fico com medo de não conseguir entregar o trabalho com a qualidade do cliente. Do que, velho? <laughs> Do que, mano? Vai lá no meu portfólio que você vai ver o medo. <laughs> Desculpa, velho, mas eu tive que rir. Não precisa ter medo, o Blender é top, tá? Uh, infelizmente, não poderia me tornar aluno, pois estou desempregado. Não se preocupa, cara. Quando você puder, puder, conversa comigo que a gente faz o melhor negócio para vocês. Link tá pra, tá pra e-mail, mestre? Tá aqui embaixo, na descrição do vídeo, tá bom? Uh, link disponível... Link tá pra caixa de captura, irmão. Ih, rapaz, tá indo lugar errado. Coloca aqui agora. Uh... Vou corrigir agora, gente. Só um segundo, pessoal. Vou mandar aqui para vocês no chat, primeiramente, tá? E vou corrigir aqui no chat da live tentar não enrolar muito, porque eu quero é, focar agora na aula prática, tá? Quero mostrar para vocês a coisa de verdade. Prontinho, gente, link tá na descrição agora, tá? Link corrigido. <laughs> assim não, não tem como vender, se o cara bota o link errado, né? Tem algum módulo que se aprofunda no assunto de conquista de clientes? Módulo Artista Pro, ensino do zero essas paradas, tá? Tudo que eu aprendi tá lá no módulo Artista Pro. Parabéns pelo excelente trabalho, sempre vejo seus vídeos e aprendi muita coisa com seus vídeos. Você merece muito sucesso. Pô, muito obrigado, cara. Obrigado de verdade, Eduardo. Blender é um sucesso. Foi muito legal trabalhar com você no, no job da dor, pô, Rafael. Feliz, velho. Feliz que tenha curtido mesmo. Foi um trampo que pegou, viu? Mas que resultado. Nossa. Pena que eu não posso mostrar para vocês, velho. Que trampo foda esse da Dopo, meu Deus. Quanto tempo de curso? Tem são é um ano, um ano de acesso com desconto para renovação, tá bom? Mas gente, chega de jabá. É, já coloquei aqui o um negócio para vocês participarem, ou seja, já vou poder comprar ração com meus gatos. Agora vamos botar a mão na massa? Vamos trabalhar de verdade? Vou agora aqui abrir o Blender no meu computador. Aqui. aqui. É hora da gente pôr a mão na massa agora, beleza? Blender 4.1 ativado. Ah, você teria alguma dica de para-rendas mais realistas e melhores posições de luz da câmera? Melhor ah, disposição de luz da câmera. Cara, depende de tanta coisa, velho. Depende de tanta coisa. Augusto, config do seu PC: RTX 3080, processador I, é, i7. Uh, esqueci a geração agora. E é, 32GB de RAM. Mas quando eu comecei, era tipo 8GB de RAM. Era um <laughs> Intel Core. É, Core 2 Quad, Intel Core 2 Quad e a placa de vídeo era uma coisinha antiga que eu tinha achado no lixo. Mas enfim, gente, pra gente começar o nosso trampo aqui, a aula prática agora, tá? A gente vai ficar aqui mais uns 40 minutinhos no máximo juntos fazendo essa aula prática. Eu vou fazer o seguinte, gente. Deixa eu só vir aqui e. Para pôr a mão na massa. A gente vai fazer exatamente o passo a passo que eu falei para vocês. Que é, nós vamos começar por onde? Nós vamos começar pelas referências. E a minha referência vai ser uma referência que eu tenho aqui no Behance. Deixa eu só encontrar aqui rapidinho. Tem que começar deletando o cubo. <laughs> Meu computador é desktop, Ramon. Tá, deixa eu ver se eu encontro aqui rapidão a nossa referência. Na verdade, eu vou até abrir aqui em outra janela que eu mandei a nossa referência aqui para o nosso parceiro Ellen ele é o nosso moderador e o designer aqui do canal e, da, e das coisas aqui, deixa eu achar aqui o link que eu mandei para ele Foi até ele que escolheu essa renderização, na verdade, que eu mostrei para ele, né? Algumas, algumas coisas que eu tava pensando em fazer na aula Aí ele me mostrou que ele achou mais bonita e eu falei, é essa mesmo, mano. se tu gostou Você é o designer, provavelmente você tá certo Deixa aqui os links gente agora estou com dificuldade negócio aqui então vou ter que achar aqui no Behance mesmo procurar aqui rapidão gente é, quem não tiver com o Blender aberto ainda tá por favor abra tá porque ah na verdade não na verdade não desculpa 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 gente é o seguinte se vocês forem acompanhar essa aula agora, o que eu sugiro a vocês é o seguinte, não façam junto comigo, tá? Por quê? Porque para vocês trabalharem, né? Tipo, achei aqui a referência. Quando você vai aprender, existe uma técnica, tá? Que eu até falo no treinamento. Técnica do aprendizado eficiente. Essa técnica é simples. Passo número um, assista. Passo número dois, faça enquanto assista. Passo número três... Passo número 3, faça sozinho, sempre faça isso, nunca faça aula de primeira seguindo junto com o cara, é, é batata para você fazer merda Sabe quando você assiste um tutorial, você acompanha e faz a mesma coisa que o cara e dá errado? É por causa disso, é porque você já foi direto tentar fazer junto com o cara Então, assista a aula, a live vai ficar salva, depois você volta, assiste e faz junto e depois você tenta fazer sozinho Beleza? Combinado? Augusto, custa por quanto tempo? É por um ano de acesso, viu? Ah, tá sendo possível, Augusto. Estou em dúvida sobre os planos. Ah, pode, no caso, o plano o plano mensal está desligado. O plano normal ele é o que eu recomendo agora. E o plano com com mentoria é o plano que a gente vai conversando junto e, faz... e você pode fazer call comigo e tal para tirar as dúvidas. É um pouco mais personalizado. O curso está na Hotmart, o só o pagamento. O curso está na nossa plataforma externa. Comprei comentoria. Boa, mano. Então, já sabe, né? É eu e você conversando junto de vez em quando. Sempre que você precisar, é só fazer uma call comigo. Vamos lá, gente. Fiz aqui um painel semântico. A gente vai reproduzir essa cena aqui. Essa cena é super simples, tá? É basicamente uma parede. Eu vou mostrar aqui algumas técnicas de modelagem para você. Então, aqui dentro do Blender, a gente vai começar com o quê? Deletando o cubo. <laughs> Seu curso é só para arquitetura? É arquitetura, ambientes, é... Design de Ambientes e Efeitos Especiais, caso você queira fazer ambientes para isso, tá? Mas o nosso foco é mais em arquitetura, por isso o nome Blender para Arquitetura. Ai, ai, oh, o João recomenda, né? Já fez o curso e tal. Enfim, gente, vou parar de olhar o chat por enquanto, vamos começar. Para esta aula aqui, deixa eu mudar a tela aqui para vocês verem. Mostrar a referência para essa aula daqui esta aqui é a nossa referência né é, uma, é basicamente uma varanda bem simples e tal o fotógrafo que faz isso aqui ele é bem viciado em detectar padrões né ele gosta de padrões diferentões. então a gente vai começar né com essa paredinha aqui bem simples para essa aula você vai precisar apenas do addon do blender kit que você pode baixar na internet para esse site aqui ó Blen blenderkit.com é de graça tá e ele é basicamente para a gente ter Umas coisinhas ali para colocar mais, mais rapidão, né? Tem uns blocos prontos, mais prático do que ficar é, modelando tudo zero, tá bom? Vai ser o Blender Kit e o outro addon que a gente vai estar tá utilizando já vem dentro do Blender, tá? É só você vir aqui em Edit Preference, você vai localizar aqui o Arc Mesh. Esse addon aqui, ó, Arch Mesh, Arch Mesh, tá? Em português bem maluco. Ligou ele? Quando você ligar ele, você vai ter a possibilidade de ter alguns blocos prontos para você utilizar. Então vamos lá. Eu vou começar aqui. Apertando aqui a tecla N e liberando para vocês uh, isso daqui. Screencast. Tudo que vocês verem eu apertando vai aparecer aqui no cantinho, tá? Então, se eu não falar algum atalho, é só vocês voltarem e assistirem depois. Lembrando, assiste primeiro, depois você assiste fazendo, depois tenta fazer sozinho. Processo de aprendizado eficiente. É assim que eu me tornei o profissional que eu sou hoje, tá? Eu só sou bom no que eu faço porque eu fiz dessa maneira. Estou com o Blender Crit versão. Paga está na promoção. Eita, eu vou comprar também. Então, <laughs> mas enfim, aqui a gente não vai ter que pagar nada. Vamos só no de graça mesmo. Para começar, uh, eu vou começar aqui adicionando aqui a nossa janela. Então, a gente vem no menu Add Mesh. ArcMesh que só aparece quando a gente liga o addon, e nós temos aqui várias coisas que a gente pode adicionar. Você também pode ver isso daqui, aqui no nosso painel N, aqui na aba Create, você tem todas as opções do ArcMesh aqui também. É a mesma coisa que aqui, aqui Shift A, Mesh, ArcMesh, tudo a mesma coisa. Vamos começar utilizando então aqui a Panel Window. Essa panel window é boa por quê? Porque se nós compararmos com a nossa referência, ela é mais ou menos o que a gente quer. Uma janela bem simplesinha, né? Tudo que a gente vai precisar aqui na real vai ser dar uma extrudida aqui embaixo, né? Então a gente pode fazer uma janela e extrudir a, a parte inferior dela para fazer com que ela fique do jeito que nós queremos, tá bom? Então vamos começar aqui. Primeira coisa, peitoril da janela. Augusto, você é da arquitetura, qual a altura de uma janela padrão? Cara, geralmente uma janela tá um 1 metro de altura, 1,10, um 1,20, um quando menos 80, né? Dependendo da janela. <laughs> Então, vamos considerar aqui um metro. Então vou aqui mover isso daqui um metro, vou pegar aqui a minha ferramenta de mover, vou selecionar aqui esse puxador, né? Porque se você selecionar a janela, ela não move por padrão, no arquimesh, ela fica travada e você só mexe o puxador, que é aqui embaixo, tá bom? Então vou mover ela aqui para cima, na ferramenta mover, vim aqui em move, e vou colocar aqui um metro no eixo Z. Estou fazendo dessa maneira porque porque eu quero poupar vocês dos atalhos, tá? Então vou usar as ferramentas hoje. Show de bola! Agora a gente vai modificar as dimensões dessa janela. Para isso, basta você fechar o ArchMesh aqui, não fechar aqui, né? Selecionar a janela, fechar o Arquimesh e você vai ter aqui o painel da janela. Aqui você pode mudar as propriedades da janela: o hcount (h de horizontal), vcount (de vertical), né? E aqui você tem as medidas horizontais e as medidas verticais, né, respectivamente. Nossa janela ela tem folhas né, de 3 por 3. Uma folha maior no meio e duas menores em cima e embaixo. tá? É por isso que vou estimar aqui um tamanho para elas. O tamanho que eu vou dar para elas assim na vertical, eu vou colocar 70 centímetros por 70 cm por 70 cm. Para quem é da arquitetura, já vai falar, ué, Augusto, mas a abertura de porta por padrão não é 80 cm?'' E eu posso te dizer que sim, é. Entretanto, se nós pegarmos a nossa ferramenta régua aqui segurar Ctrl e medir, você vai ver que 70 centímetros dele é dentro. Aí, se tu colocar para fora aqui, ele vai dar mais 5 centímetros de cada lado e dar os 80 centímetros que nós estamos acostumados na área da arquitetura. X para deletar a régua, só para avisar. Então, é porque ele mede por dentro, não por fora. Basicamente, é por dentro da folha. Uh, agora que a gente já tem isso daqui, as alturas, né, também a gente vai mexer. Então a gente vê que tem um quadradinho no meio, né? Então no meio eu já sei que 70, né? Porque, bom, 70 por 70. Aí o de cima eu vou colocar 20 centímetros e o de baixo eu vou colocar 20 centímetros, tá vendo? Essas folhas que estão diferentes é porque elas estão marcadas aqui. Isso aqui é o que indica se ela é abrível. <laughs> não sei se a palavra existe. Ou não. Mas a gente vai deixar todas elas desligadas, nenhuma delas vai ser abrível. Show de bola! Agora vamos remover esse seal, a gente não quer esse diabo desse seal aqui, e eu vou só clicar aqui em Viewport Overlays e vou clicar aqui em Geometry, porque eu quero mostrar os wireframes enquanto eu estou modelando. Eu só vou reduzir a opacidade dele um pouquinho para ele poder ficar um pouquinho mais suave, dessa maneira aqui, tá vendo? Então eu consigo ver os meus wireframes mesmo que eu não esteja dentro do tab, que é o modo de edição. Agora a gente vai deixar essa janela igual que ela está aqui, com a porta descendo aqui nessa parte inferior. Para tal, agora a gente vai realmente modificar essa janela. Então, primeiro eu vou fazer o seguinte: repara que eu consigo selecionar aqui um treco aqui em volta. Isso daqui é um, uma caixinha que fica em volta, que o ArchiMesh faz, para você fazer a abertura das janelas, né? Para você fazer com mais facilidade. A gente vai fazer a, a, a parede na unha mesmo. Então, vamos deletar isso aqui, né? Tecla delete. Então o que, é que eu vou fazer agora? A gente vai selecionar essa janela E nós vamos utilizar uma ferramenta de corte Para poder cortar ali e fazer o que a gente quer Um usuário de SketchUp, né, ele pensaria em pegar uma, uma ferramenta de lápis aqui e fazer um desenho né? Mas não é bem isso que a gente vai fazer aqui A gente vai fazer basicamente algo muito parecido Com o que se faria no 3ds Max ou no Cinema 4D Dado que esses programas são muito parecidos Mas aqui no Blender a gente tem que entrar no modo Onde você pode editar os polígonos da tua malha Aqui a gente está no modo de objeto Então a gente não consegue fazer muita coisa Vamos selecionar o um objeto Vir aqui em cima e colocar em Edit Mode, cujo atalho é a tecla Tab do seu teclado. Então você entra e sai do Edit Mode, o modo de edição aqui. E a ferramenta que a gente vai usar para cortar é a ferramenta Lump Cut. A gente vai cortar ela aqui. É essa ferramenta bem aqui, ó, Lump Cut. Beleza. Quando a gente aproxima da nossa face, ela dá um corte para a gente bem no meio da nossa face, tá bom? É, Roger, eu vou, eu vou responder perguntas assim que a gente terminar aqui de fazer a porta e colocar a maçaneta, tá bom? Beleza, eu coloquei um corte, tá vendo que ele coloca vários cortes em vários lados aqui, mas é até por isso que eu não gosto de usar muito essa ferramenta desse jeito, porque ela não me dá a possibilidade de repuxar meu corte. Então, olha só que legal. Vou dar Ctrl Z, e aí tu percebe o seguinte: tudo no Blender tem um atalho. Muita gente fala, nossa, mas tem muito atalho, eu não vou decorar, pá, não sei o que, dá muito trabalho decorar atalho. Mano, o nome é atalho? Porque ele poupa tempo. <laughs> então, por favor, atende a poupar tempo, tá ligado? Eu vejo gente reclamando de atalho, velho. Eu não gosto de trabalhar em 3D como se eu tivesse comido com comendo comida japonesa Que é tipo assim Pega Clica mede. Não, não consigo eu, eu sinto vontade de me enfiar no vaso e morrer <laughs> Me dá descarga, tá ligado? Então sim, atalho é pra isso, é pra poupar tempo Então a gente vai dar aqui CTRL R Para recortar Utilizando o lap Cut. O que eu gosto do CTRL R ao invés da ferramenta É quando você clica Você pode arrastar o objeto Eita, calma aí, rapidão, gente. Meu mouse. <laughs> meu mouse deu um probleminha aqui rapidinho. Então, você clica e você consegue arrastar ele. É isso daqui que eu gosto, tá? Só que eu gostaria de fazer o quê? Eu gostaria de dar snap nele bem aqui, ó, pra ele ficar junto com aquela quina. Snap é a operação de fazer uma coisa encostar na outra. Então, ela snapa, ela encaixa. a operação de encaixe. Os snaps do Blender estão todos aqui em cima. Então, tem um bilhão de snap aqui. Eu gosto do vértice. Seguro Shift, Edge. Face, para selecionar vários ao mesmo tempo. E um que eu gosto muito também é esse aqui, Edge Center. Então, eu vou dar snap nas quinas, vértices, nas linhas, edges, nas faces, que são as frentes, e no meio das linhas. Então, às vezes você quer dar um snap no meio, é top também ter isso aqui ligado. Liguei tudo. Pego minha ferramentinha de mover. Movo, seguro a tecla Ctrl, dou snap naquela pina. Vou dar um Alt, clico com o botão do meio do mouse, para centralizar ali onde eu estou olhando. Alt, clico, isso, e aí eu vou rodar aqui, ó. Tô certinho aqui agora, tá vendo? Era isso que eu queria. E agora eu já sei que eu movi minha janela um metro para cima. Eu quero fazer uma extrusão dessa parte daqui um metro para baixo, tá? Então vou pegar aqui agora a minha ferramenta de extrusão, que é essa ferramenta bem aqui. Eu vou botar no modo de seleção de faces porque eu quero extrudir tudo isso daqui, tá? Eu quero extrudir toda essa região. Opa. Aí, então o que eu vou fazer? Modo de seleção de faces. Pego aqui a minha ferramenta de mover, eu posso selecionar aqui agora e eu posso fazer uma extrusão. Se eu puxar para baixo, fica torto, obviamente. Então dá um Ctrl Z aqui. Pego aqui a extrusão, puxo para baixo, venho aqui no dimensionamento e falo: Blender, eu quero 1 um metro para baixo. Ou eu quero 100 centímetros para baixo Ou eu quero mil milímetros para baixo porque assim o Blender funciona em sistema métrico medidas exatas eu já cansei de responder isso e a galera acha que o Blender não funciona em sistema métrico com medidas exatas se não funcionasse eu não usava ele para arquitetura Ponto. mas basicamente usando aqui um metro nossa porta agora tá aqui encaixada tá bem parecido com nossa referência última coisa para deixar isso aqui top eu vou até responder o brother aqui antes da gente fazer como ele, como ele está mostrando modelagem da janela, eu tenho uma pasta com umas 300 janelas diferentes. Uh, no, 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 no Max Exemplo só arrasta pimba aqui no Blender desse mesmo jeito. Se você quiser sim, cara, é só ligar aqui no Blender Kit e colocar aqui o window. Eu nem preciso ter no meu computador. Eu posso pegar aqui do Blender Kit. Como eu não tô... Estou na versão gratuita, né? Mas eu estou aqui, eu tenho um trambolho de janela de tudo que é tipo que você quiser. Janela, pode escolher um monte. É porque eu não vou usar aqui, porque eu quero fazer uma parecida para mostrar um pouco do workflow de modelagem, né? Mas. É aquela. O João pergunta, Augusto, estou preso num render de treino. Não sei se estou satisfeito com a iluminação. Qual a principal dica? A dica que eu te dou, vai dormir e só olha nesse render no outro dia. E manda outra pessoa olhar ele e te dar a opinião. Porque se você tá muito tempo no render, você está cego. Já aconteceu isso comigo. Odiando o render, o render tá perfeito, mas eu tô odiando. Por quê? Porque eu passei bilhões de anos olhando pra cara dele. Então, vai dormir. Mostra esse render para outra pessoa no outro dia, esfria a cabeça, né? Que você está cansado. <laughs> Provavelmente você está cansado. <laughs> vamos lá, gente. A Última coisa que eu vou fazer é que, se nós olharmos aqui na nossa referência, a gente tem um empurradinho aqui nessa porta. Então nós vamos aqui utilizar a ferramenta de extrudir de novo para fazer aquele empurradinho. A gente poderia é, botar no modo de seleção de faces, clicando aqui em cima, selecionar aqui e fazer uma operação de inset, que é esse daqui. Mas essa operação de inset, você vai ver que ela vai dar um probleminha pra gente. Vou até colocar aqui, ó, em 5 centímetros. Que é o seguinte: eu até tenho os 5 centímetros padrão aqui. Vai pegar minha régua. Daqui para cá. Boa. Mas daqui para cá tem 10. E se a gente olhar na nossa referência, você vai ver que, tipo, não é a mesma grossura, sabe? Então a gente não vai poder utilizar isso daqui. Porque se a gente for utilizar, a gente vai ter que puxar essa linha para cima, e aí a gente vai ter um probleminha que é uma linha em cima da outra. E pode ter certeza, isso aqui vai ficar horroroso, véio, vai ficar horroroso, vai dar um problema. Não, não faz isso. Porque depois o Blender fica doidinho, você vai aplicar modifier, o modifier não funciona, porque tem duas linhas muito coladas, enfim. Vamos fazer o seguinte, então vou dar Ctrl Z para desfazer essa, esse inset, e a gente vai fazer os recortes aqui de novo com o Ctrl R. Dessa vez eu vou um pouquinho mais rápido, né? Porque você já entendeu a ferramenta, eu acredito. Então Ctrl R para recortar. Ele me dá a linha, eu clico, movo aqui sem segurar o botão, né? Foi um clique simples e um clique simples. Seguro o Ctrl, do Snap naquela ponta. Ctrl R novamente, clico, movo aqui na minha tela, seguro ali em cima, feito. Agora vem a coisa que eu não gosto dessa ferramenta. Eu vou dar Ctrl R aqui e vou clicar. E como ela não me dá uma medida em metros em relação onde eu tô, eu não consigo, tipo, jogar ela para cima para baixo do jeito correto. Então você tem duas opções. Ou você arrasta tudo para baixo, clica, encosta lá na, na, na bica lá embaixo, né? Ou você. Opa, perda, gente. Vou fazer aqui rapidinho. Ou você coloca ela aqui no meio, clica, leva ela para baixo, encosta e depois puxa. Então, assim, só para poupar tempo, Ctrl R, clico. Tá soltado, tá? Não estou segurando nada. Arrasto para baixo e clico para confirmar. Pego minha ferramenta mover, movo para cima. 5 centímetros. Pronto, resolvido. Ferramenta de extrusão. Vou selecionar o uma de seleção de faces. Selecionar essa face aqui. E vou extrudir aqui para dentro. 2 centímetros. 2 centímetros. Olha que legal. Foi para lado errado. Foi para frente. Fala, Eita, Augusto. Foi para lado errado. E agora? Só colocar no negativo. É no menos "-z". Aqui. No caso, o "-z", em relação ao eixo da... Ao normal da face, mas aí a gente tá entrando em detalhes. <laughs> Enfim, agora a gente tem a porta do jeito que a gente queria, falta só uma maçaneta, né? Então, maçaneta a gente pode procurar aqui no Blender Kit, né? Vira aqui e colocar Door handle, né? Se você quiser fazer assim, eu não vou fazer dessa maneira, porque tem umas paradas que são meio overkill aqui, o um negócio eletrônico e tal. Eu vou fazer o seguinte: eu vou roubar do próprio Archmesh. Eu vou vir aqui no ArchMesh, vou clicar aqui em adicionar uma porta. Cadê Door? Aqui. Vou pegar aqui essa maçaneta, aí ela tá presa nessa porta, né? Então vou fazer o seguinte: vou pegar esse daqui, vou mover para cá, ó. vou pegar essa maçaneta e se você vê, ó, quando eu movo ela, fica tipo uma linhazinha pontilhada. Essa linhazinha se chama relationship line, ou linha de relação. No Blender tem esse conceito de objeto pai e objeto filho. O objeto pai, ele move os outros objetos junto com ele. Então é parent e children. Então a gente vai fazer o quê? Quebrar o parentesco, deixar essa maçaneta órfã. E realmente, esse é o termo. <laughs> Agora eu falei pensar, é meio estranho, né? A gente vai deixar uma maçaneta órfã mas é isso. Enfim, para fazer um parentesco é Ctrl P e para desfazer um parentesco é Alt P. A gente vai dar aqui, ó. Clear parent e... Clear parent, sorry. And keep transformation. Perdão meu francês, gente. Eu não sou muito bom de francês, tá? Deleta essa porta aqui, não quero ela. Vou pegar essa maçanetinha. Ferramentinha de mover. Pego ela aqui, ó. Segurando, segura a tecla Ctrl Vou dar snap aqui na porta e aí eu vou colocar ela aqui onde eu quero, tá? Vamos chegar aqui pertinho dela, movendo. E agora eu quero só rotacionar ela. Vou pegar aqui uma ferramenta de rotação. Vou rotacionando segurando Ctrl. Que aqui eu dou aqui ó, 180 graus pra ela dar a voltinha dela. Pronto. Temos portas, temos maçaneta. Mas não vamos deixar essa maçaneta órfã pra sempre, não, né? Vamos dar um pai novo pra ela. Vai ter um padrasto, não sei. <laughs> Ah, eu sou muito besta, bicho. PQV, velho. Enfim, maçaneta selecionada, segura Shift, seleciona a porta. Alt P desfaz, né? O Ctrl P, como eu falei antes, cria o um parentesco. Então, Ctrl P, é Set Parent, Keep Transform. Pronto. Agora, quando a gente mover a porta, a maçaneta vai junto, ó. Tá vendo? Ai, ai. Comecei com Blender 1.75. Rapaz, tá é guerreiro, hein? Beleza, pessoal. Eu vou colocar aqui na vista menos "-y", que é a vista frontal aqui. É só clicar aqui nos gizmos para trocar as vistas, tá? Aqui é a vista de frente. Vamos mover isso daqui para cá. Essa maçaneta aqui... Opa, deixa eu desfazer aqui, gente. Vamos mover aqui para cá. E só para mover em medidas exatas, eu vou mover aqui 1,15, tá? Que é para ficar bem encaixadinho aqui. Essa maçaneta extra aqui eu vou selecionar e da delete nela. <coughs> só tomar uma aguinha. E agora que a gente já tem a porta modelada, né? A gente pode passar para a modelagem da parede. E aqui vai ser bem tranquilo, bem tranquilo. Deixa eu nem ter mais água, a gente está lascado. O <laughs> que, que a gente vai fazer aqui? É, o nosso cursor 3D é o ponto de partida de tudo aqui no Blender, tá? Então, sempre que eu seguro Shift e clico aqui com o cursor 3D, ele vai, vai para lá. E se eu adicionar qualquer coisa ali, ó, ele aparece no cursor 3D, tá? Eu quero que o meu objeto apareça no centro da cena. Então, o que eu vou fazer? Shift A, para adicionar um novo objeto, vou adicionar um Plane, que é o mais próximo de uma parede né, que eu quero. Quando eu adiciono, você vai ver que em item que ele tem uma Location, é a localização que o cursor 3D estava. É só você botar 0, 0 e 0, que ele vai pro meio da tela. Simples assim. Ah, maçaneta extra não era da porta pelo lado de dentro. Relaxa, a gente não vai ver o lado de dentro. Os, ó, dica, eu sempre falo isso assim no treinamento, o que os olhos não veem, o tempo de render não deve sentir. Tá? <laughs> se a maçaneta de dentro você não vê, não põe. Não precisa. Só se você for ver, tá? Lembra, o que os olhos não veem, o tempo de render não deve sentir. E sim, shift C centraliza o cursor 3D, tá ligado? É, só que eu não quero encher a galera de atalho, mano. Calma. <laughs> Bom, agora eu vou fazer o seguinte: eu quero que o pivô da minha, desse meu objeto, que é esse bolinho amarelo aqui, chama origem, tá? Eu quero que essa origem aqui, que é onde as operações estão rodando em volta dela, tá vendo? Eu quero trazer ela para cá. Pra isso é bem tranquilo, tá? A gente vai mover essa origem. Basta você vir aqui nesse menu aqui em cima, Options, é, eu vou até dividir aqui minha tela um pouquinho, colocar um outliner aqui do lado, só pra você ver mais coisa. Basta você vir aqui em Options e você vai clicar aqui em Affect Only Origins, tá? Ela vai ficar salva sim, vai ficar salva. Ao menos por um tempo, né? Pra galera conseguir pegar o desconto. Então, você clica aqui em Affect Origin, você vai vir aqui você vai mover essa origem, segurando Ctrl, tá? Epa! Blender, passou vergonha Blender, que é isso <laughs> Versão recente é isso, né gente Vou dar aqui um Recover autosave. save Ih, caramba Não vai ter auto-save hum, cachou <laughs> Blender Então a gente vai ter que fazer tudo de novo do zero Agora eu quero fazer uma coisa com vocês Vamos fazer um speedrun? Quanto tempo vocês acham que eu levo Para fazer essa janela toda sem explicar? E eu não salvei, vai sacanagem E o autosave também não salvou Porque eu botei meu autosave pra 30 minutos É onde você no last session tem? Não, vamos ver aqui Recovery Autosave Tá vazio, vai sacanagem Vamos lá, speedrun 2 minutos? 7 minutos? Tá, vamos lá então 3... Marca no relógio aí, hein Speedrun, 3, 2, 1 um, e vai Vou Fazer aqui na look Window Vamos lá, hein Vou nem falar nada, não, vou só fazer. Bora, bora. São três aqui em cima. 70 centímetros. 20. 20. 70 por 70 por 70. Tira o fio Tira as aberturas. Opa, sobe um metro. E agora você não é atalhos gritando aqui, né, gente? Tá ligado os atalhos aqui pra você ver. Modo de edição. verdade, pagar essa porcaria aqui. Bora. Modo de edição. Ah, já dá o snap, beleza? Bota os snaps onde eu quero. Beleza? Add center, Pega essa face. Extruda 1 um metro. Enter. Sobe tudo. Tá dando tudo certo. Recorta. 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 Sobe 0,5 centímetros. Opa. Opa. Deixa eu ver se eu não tô fazendo besteira. Tô não. parece é foda, hein? Joga pra dentro. Muda. Opa. Pra menos 0,02 e. Matei! Porta tá feita. Agora só a. Maçaneta. Door. Pode Beleza? Pega o resto. Move deleta. Vaza daqui. G. costa aqui. 180 graus. No eixo Y, pode ser. Pã E. Tá lá! Bateu! Quanto tempo foi? Foi uns dois minutos? Eu nem contei. Deixa eu ligar isso aqui, a ferramenta muito. Agora vamos salvar, né? Porque o Blender resolveu sacanear a gente aqui, filha da mãe. A, vers a versão lançada recente é isso, né, velho? Infelizmente, pô, Blenderzinho passou vergonha, velho. Vamos botar aqui de novo para 1 um e 15 para cá. E agora, de volta ao ponto de partida. Ctrl G, tá? O atalho que mais esqueço, é mais importante. Ctrl S, ah, tá. Vamos lá, então. Agora que a gente já tem isso daqui pronto. Uh, cadê minha maçaneta? Eu esqueci da parentesca da maçaneta, não foi? Foi. Pronto. Agora que a gente já tem aqui tudo pronto, gente, deixa eu mover isso aqui para cá, 1 e 15, como estava originalmente, vamos fazer a nossa parede, então. Então, Shift A, Mesh, Plane. Da forma como eu mostrei, eu vou afetar apenas a origem, vou encostar esse daqui aqui, vou desligar esse Affect Origin. Por que eu fiz isso? Porque eu quero dar um Alt G, ou melhor, colocar esse daqui em 0, 0, para mudar isso aqui para o meio da minha cena. E agora, eu vou mover isso daqui para cima 20 centímetros, Caso eu digitei 20 aqui, eu vou mover do jeito que eu estou ensinando vocês mesmo, que para vocês não se confundirem. Então, vírgula 20 ou 20 centímetros, ou 200 milímetros, whatever. O <laughs> importante é mexer o negócio. Joga para cá também. Tá aqui, vírgula 20. Beleza. E agora eu vou rotacionar isso daqui. Pega aqui a minha ferramenta de rotacionar, joga ela para cima, beleza. 90 graus, tá? E o tamanho que eu quero disso daqui é o tamanho da minha porta, mais 20 cm para todas as direções. Ctrl S, vamos salvar. Eu quero o quê? Olha só, eu tenho uma régua aqui e vocês vão ver que isso aqui tem 2,30 por 2,30. Puxando na minha régua 2,30 por 2,30. Vou apertar X para deletar a régua, tá? Agora, 2,30 mais 2,30, aí a gente vai ter 20 centímetros em cima e embaixo de um lado do outro. Então, 20 para cima e para baixo, 40. 2,30 mais 40, 2,70, tá ligado? Matemática. <laughs> sabe contar, gente? Não sabe usar calculadora. E eu também sou ruim de matemática, falar falar vocês, é porque eu já decorei isso daqui. Eu fiz isso aqui umas três vezes antes de fazer o um negócio com você. Eu troco origem com o cursor 3D. Pode ser também. Pode ser também. É, Origin to 3D Cursor. É porque eu queria fazer com o mínimo de atalhos possível, tá ligado, Edu? Edu, não, Lucas. Bom, temos aqui agora uh, o plane da nossa parede, tá bom? E a gente vai recortar essa parede aqui. Para recortar, vamos utilizar o atalho do Ctrl R de novo. Então, Ctrl R, bate no meio, clica, solta, arrasta, segura Ctrl e clica onde você quer. E a gente vai fazer isso de novo. Ctrl R, clica, arrasta, segura Ctrl e solta onde você quer. Vamos fazer a mesma coisa com a parte de baixo da porta. Ctrl R, clica, arrasta, clica, confirma. Vamos fazer aqui com a abertura da porta, bem aqui, e vamos fazer também com a abertura da janela. Se a gente selecionar o nosso plane e apertar a barra do teclado numérico, a gente entra no modo isolado, que chama Local View, está escrito aqui, ó, Local. E eu vou entrar aqui no cantinho e vou ligar aqui em Viewport Display o meu o meu wireframe para eu ver os meus wireframes, mesmo que eu não esteja dentro do modo de edição, tá? porque senão eu só conseguiria ver os wireframes. Opa, dei play na animação sem querer. Eu só conseguiria ver os wireframes se eu tivesse aqui apertado o Tab para olhar, né? De qualquer forma, vamos entrar aqui no Tab, modo de edição. Vamos entrar no modo de seleção de faces. pegar aqui a ferramenta aqui de seleção mesmo, né? Segura Shift, seleciona essas faces aqui. E nós vamos extrudir elas para dentro para representarem a entrada da janela. Porque, obviamente, né, ela é extrudida para dentro, né? Ela tem uma abertura ali. Vamos lá. Ferramenta de extrusão. Oxe, tem uma ferramenta diferenciada aqui, ó. Oxe que o Studio Region tá sem? Interessante. <laughs> Blender bugou e perdeu o ícone. Ok. Vamos reportar, né? Deixa eu. Depois eu vou vir aqui em help. E vim aqui, ó. Report a bug. Qualquer pessoa pode fazer isso eles respondem praticamente no mesmo dia, tá? Mas enfim, depois eu reporto isso aqui. Vou puxar isso aqui para trás. Coloca aqui menos. Uh, 0,20, né? 20 centímetros. Ah, 20 centímetros. E essas faces aqui eu vou deletar. Então, delete. E aí você deleta as faces, tá? Se você deletar qualquer outra coisa, você vai ficar sem a informação que você quer ó. Os vértices perde tudo uh, As linhas, você fica só com esses fiapos sobrando Dá o um Ctrl Z aqui E as faces, bom, as faces é o que a gente quer, né? Pra gente ficar aqui com a abertura exatamente igual aqui Que é na nossa janela da nossa cena, tá? <laughs> Barra do teclado numérico Blender, hoje você tá passando vergonha, hein, meu camarada? Porra! <laughs> Mas eu acho que eu sei porque que é isso, sabia? É porque eu tô utilizando a minha placa de vídeo pra ela melhorar o áudio porque quando eu tava trampando aqui não tava funcionando isso. Enfim. Vamos. Nossa, eu tinha acabado de salvar. Vamos refazer aqui então, né? Já que o, o Blender não tá dando conta aqui, porque a minha placa de vídeo tá processando o microfone. Que eu uso isso aqui, ó. Até vou até mostrar pra vocês. É. Isso aqui. Eu utilizo isso daqui ó, da Nvidia pra melhorar meu microfone. Microfone sem isso aqui, ó. E aí, galera, como é que tá o áudio? Gostaram? Tá bom? <laughs> tá horroroso, desculpa. Para corrigir aqui, pronto. Enfim, eu usei isso aqui para poder corrigir o áudio, né? Aí, só que ele usa a placa de vídeo. Então, o pobre do Blender tá competindo com o negócio aqui. Provavelmente é isso, porque eu modelei isso daqui, tipo, quatro vezes e tava de boa. <coughs> Vi no estúdio. Realmente, é, e eu não precisei fazer nada aqui. Mas, enfim, vamos fazer os recortes aqui de novo rapidinho, que foram exatamente os recortes que eu acabei de mostrar para vocês. E mesmo que o Blender esteja disputando a placa de vídeo aqui com o software de edição de áudio e tal, a gente pode fazer aqui e colocar isso aqui para 20 centímetros de novo. Não é o fim do mundo. A gente fez salva! <laughs> Vou colocar pra salvar aqui em cada segundo. Vamos mover essa janela pra trás. Então pega o puxador da janela, que é esse empty, puxa ele pra trás. Eu quero puxar ele pra trás aqui. 10 centímetros, então digita 10 centímetros. É... Mingau falou um pouco de reverb, não é reverb, não, é eco da sala. E com isso, a gente tem né, basicamente tudo pronto aqui. Agora eu vou pegar a minha janela aqui e a gente vai fazer o seguinte: uh, nós vamos entrar no modo de edição, selecionar essa face daqui. E eu gosto de fazer desse jeito. Tá? Você pode fazer isso aqui de milhares de formas diferentes: você pode botar um plane novo e fazer um plane novo. Você pode usar essa ferramenta do Blend aqui, ó, que é a ferramenta de adição, e tipo desenhar a tua varanda e puxar ela aqui e tal. Não, eu não vou fazer isso. Por quê? Porque tudo que eu tirar da minha modelagem vai ter a sua origem no ponto original. Onde essa modelagem estava. Isso vai nos ajudar a aplicar os modifiers, porque os modifiers do Blender eles também se baseiam na escala e na origem do objeto. Falando em escala, quem é saf do Blender, quem já é esperto, reparou que a escala do meu objeto tá errada. Devia estar tá tudo um aqui. Mas eu não vou mudar agora. Eu vou mudar isso depois para vocês verem o problema que isso daqui vai dar, para que vocês nunca mais sofram por causa disso. Porque sério, é a coisa mais simples do mundo, e a gente que, quando a gente é amador, a gente não manja do Blender, a gente fica, meu Deus, tá tudo quebrado, não sei fazer, não sei o que, e é só isso daqui, um atalho, Ctrl A, mas <laughs> vocês vão ver isso junto, junto comigo já já, vamos lá que a gente tem mais aqui, uh, 25 minutos de aula, tá, então a gente tem que ser rápido, entrar aqui no modo de edição, vamos selecionar esse, essa parte aqui, somente essa face, no modo de seleção de faces, Shift D, para duplicar isso daqui, botão direito ou Esc, para soltar ela no lugar que ela estava. Agora a gente vai separar isso daqui. A gente quer que essa face seja um objeto separado do objeto original dela. Separar é com a tecla P de Separate. Eu sempre uso esse atalho, mas é o que é. Enfim, P de Separar. <laughs> Separei aqui. Posso apertar Tab para sair do modo de edição. selecionar esse objeto. Tab para entrar nele aqui agora. E a gente vai fazer uma extrusão dele. Dessa vez que eu quero usar a ferramenta, não, velho. Tô na pressa. Vamos utilizar o E de Extrude e puxar ele para frente aqui. Você quer quanto extrude, Augusto? Eu quero um metro. O metro tá bom. Essa varanda aqui, 100% segura. <laughs> essa varanda aqui, ela parece ter um metro ali, mais ou menos. Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos. Whatever. Augusto, é um guerreiro, tamo junto. Ninguém segura nós, é nós, Ricardo. Daí o que, é que vai rolar aqui agora? É Isso aqui tá muito grosso, então eu vou pegar essa face de baixo. Vou jogar lá para cima, é, vilão, né? 10 centímetros. E agora a gente vai fazer o quê? A gente vai copiar essa voltinha aqui. Tá vendo que tem tipo um, uma quedinha? A gente vai copiar essa quedinha. é bem simples. Ctrl-R para recortar. Clica, segura, arrasta e solta quando ela encostar lá na quina. Lembra que o Ctrl-R não tem medida exata, aí você tem que jogar para lá para depois puxar. Então, vou puxar aqui, vírgula 0,5. Não, achei pouco, vírgula 10, isso. E aí, eu vou extrudar para baixo agora, né? Vou selecionar essa face de baixo no modo de seleção de faces. É, para extrudir. Vírgula também. É, 0,5 ficou bom. É, 0,5 ficou bom. Beleza, agora a gente só tem que arredondar essa cabeça aqui, ó para poder ficar igual nesse negócio A ferramenta de arredondamento que muita gente do Max conhece é o Bevel, né? E a ferramenta de arredondamento que o pessoal conhece no SketchUp é o Round Corn Corners, né? Ah, a gente não vai utilizar nenhuma nem outra, tá ligado? A gente vai usar aqui o Bevel, que é a ferramenta do Blender Que é a ferramenta de criação de chanfros Ela tá bem aqui, essa daqui, ó Ela tem tipo uma piramidezinha Quando você clica nela, você tem que estar tá no modo de seleção de linhas, tá? Pode estar tá na face também, que ela vai fazer... Em vários cantos ao mesmo tempo, mas eu vou pegar essa linha aqui, uma de seleção de linhas, aí eu só puxo e aqui ele vai me dar, né, uh, o meu bevel. Lembra que eu falei para você das escalas? Olha que interessante. Eu vou apertar aqui é, essa vista aqui, ó, x x. Vocês notaram que isso aqui tá torto? Olha só. Vocês separado que tá indo mais para baixo do que para lá. Tipo é sutil, mas não tá esquisito. Por quê? Olha que que doido. Vou sair aqui, vou dar um Ctrl Z, vou entrar, sair do modo de edição. E aqui em Item, você vai ver que a nossa escala está aqui, ó, 135, 135, 1. Isso quer dizer que o Blender não está considerando a escala desse objeto como correta. Quer dizer que o Blender ele está aplicando uma transformação de escala. O tamanho normal desse objeto, então, seria ele em 1 um para 1 um para 1, um, que seria isso aqui. Para o Blender, isso aqui que é o certo. Nós apenas modificamos a sua escala. Então a gente tem que falar para o Blender: Blender, essa modificação na escala tem que ser a modificação final, cara. Porque eu quero que a coisa fique do jeito certo. Então, aplica essa escala aí para mim. Aí o Blender fala, beleza, onde que aplica a escala? Aqui, ó. Object. Object sendo tá? Object, apply scale. Tuk. Agora tudo é um para um para um. Se a gente vir aqui no eixo X, ó, tab apresenta no modo de adição e puxar o negócio. Olha como ficou perfeito. Agora tá retinho. Não tá indo mais para baixo nem mais para cima. Geralmente no Blender, quando alguma coisa não tá indo pro lugar certo, é isso. É porque a escala não tá aplicada. Quando o modifier tá agindo estranho, quando o negócio tá indo pro lado errado, geralmente é isso, a escala não está aplicada. Então, a gente vai fazer o que agora? Ah, deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Lá funcionando, então. A gente vai pegar esse aqui que a gente puxou, né? Vou dar um Ctrl Z, a gente vai puxar ele. Vamos aumentar o número de segmentos, tá? Eu gosto de Vou colocar aqui uns 16 segmentos. Deixa eu ver se vai ficar. Acho que 16 tá bom. Colocar mais, não precisa não. E vamos colocar aqui em 5 centímetros. Pronto, temos aqui uma rebarba puxadinha. Uh, qual o atalho para Apply Scale? Ctrl A, Apply Scale, Ctrl A tá escrito aqui ó, Apply tá aqui ó, Ctrl A, escrito ali em cima, botão direito, Shade Auto Smooth, não uso Shade Smooth tá, porque senão vai ficar uma cagadeira só, é botão direito, Shade Auto Smooth, e por que que as minhas teclas não estão aparecendo, beleza Agora que a gente tem essa rebarbazinha, vamos fazer então aqui rapidinho a nossa varandinha, né? Pra poder matar a charada. E gente, eu queria até fazer um pedido para vocês agora. É, espero que vocês estejam só assistindo, espero que você não esteja fazendo isso junto comigo, porque senão você vai confundir a tua cachola. Termina de assistir a live, termina de ver o negócio, sei lá, come alguma coisa, aí você tenta acompanhar junto comigo. Nossa, vou fechar esse WhatsApp aqui que eu é vou na live. <laughs> Beleza. Galera, é o seguinte. Existem várias formas diferentes de você fazer a mesma coisa dentro do Blender. Eu vou, formar, vou mostrar para vocês uma das dezenas de formas que dá para você modelar esse gradil, tá bom? Então, assim, tem N maneiras diferentes N maneiras diferentes. Sem zoeira, dá para você fazer isso aqui de trocentas mil maneiras diferentes. Então, que abrir aqui de novo meu negócio? Opa! Cadê minha referência? A referência está aqui. Então a gente vai fazer isso daqui de uma maneira, mas isso pode ser feito de 100 maneiras diferentes, tá? Então, se você já é experiente no Blender, você pensaria em fazer de outro jeito, beleza. <laughs> Tranquilo. É, 3ds Max é a mesma coisa, SketchUp é a mesma coisa, cinema 4D é a mesma coisa. No Paint é a mesma coisa. Tem várias formas diferentes de fazer a mesma coisa. <laughs> Bem lembrado pelo Ctrl S, mano. Ah, vamos lá. Eu vou pegar a minha varanda, entrar no modo de edição com a tecla tab, selecionar a face superior, Shift D para duplicar essa face. Essa que passou tela no lugar. Vou separá-la para o ser um objeto individual. P para separar. E clico aqui em Separate by Selection. Show de bola. Agora quando um. Quando eu aperto a Tab, saio do modo de edição desse, desse objeto. Eu posso clicar e selecionar apenas essa face que eu selecionei. Entro no modo de edição dela com a tecla Tab. Seleciono ela, né, modo de seleção de faces. E vou fazer uma extrusão. Tá? Vou extrudir ela para cima. Como eu cansei de mexer com essas ferramentinhas, atalho. Tecla E de Extrude. Seguro o Ctrl, dou Snap ali na quina. Show de bola. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Extrude. B. De Base. Snap. E eu dou Snap onde eu quero. De acordo ali, ó. Com o negócio. Top, né? Melhor edição do Blender 4.0, na minha opinião. <laughs> fechou. Tenho agora esse caixote, o qual eu vou isolar com a minha barra do teclado numérico. Fechou? E eu vou eliminar essa face. Seguro shift. Seleciono essa. Seguro shift. Seleciono essa. Delete. Faces. Vou lá isso daqui. Já deu para entender o que eu quero fazer? Eu vou fazer três recortes aqui e esses três recortes eu vou transformar né, na minha grade. Vamos lá então. Uh, primeira coisa, barra de teclado numérico para voltar. Vou selecionar essa linha, essa linha e essa linha. E se a gente olhar na referência, vocês vão ver que a nosso gradil, ele não está exatamente em cima da janela, está uns, uns centímetros abaixo. Então eu vou trazer isso para baixo menos 5 centímetros. Descer um pouquinho, beleza. Também a gente vai reparar que ele tá mais para fora do que para dentro. Então, eu vou selecionar todo esse objeto, tecla A seleciona tudo, tá bom? Ou eu posso só fazer a box selection mesmo, clica, segura e seleciona. E aqui eu vou usar a ferramenta Scale para escalonar la para os lados um pouquinho. E aqui eu vou fazer no olhômetro mesmo, não tem problema, tá? Vou fazer aqui, ó, 1,15, um, um, whatever. É, mas pode ser no olhômetro também. Isso aqui a gente não precisa de 100% de precisão, né? Porque, tipo, ninguém vai reparar os milímetros de diferença no negócio desse, enfim... Uh, no Gusto também ensina inglês fluente. Esse <laughs> inglês. <risos> Só se for inglês fluente. Do... <laughs> da... da Noruega. um cachorro norueguês, né? Pô. <laughs> to the left, to the right, to the middle. <laughs> Enfim, vou dar aqui agora um Ctrl R. Vou rodar olhando o mouse para ele dar mais segmentos. E vou soltar aqui no meio. Para você que não sabe, se você fizer um Ctrl R, você pode aumentar ou diminuir o número de cortes, tá? Então, fazer esses cortes aqui. Show de bola. Só que agora é o seguinte. Eu quero linhas separadas, tá ligado? Eu só quero linha, velho. Eu não quero mais nada que eu só quero linha. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa, essa, essa e essa. Todas essas linhas aqui que eu não preciso. Segurando Shift, eu vou selecionando elas uma por uma. X. E eu vou clicar aqui em Delete Only Edges and Faces. Ficou o quê? Só. Essas linhas aqui. Essa linha de baixo também quero deletar ela. Eu vou dar um atalhozinho para você. Ó. Você que não gosta de atalho. Não usa GPS. <laughs> Atalhos adiantam a vida. Mas tecla L de Select Linked seleciona tudo que tiver conectado ao seu objeto selecionado desde que você esteja com o mouse em cima dele, tá vendo? Você sai selecionando as coisas é, conectadas. Eu vou dar, clicar fora aqui para selecionar. Mas clica L. Porque, tipo, se tivesse 50 mil linhas, é mais fácil selecionar os linkados. E a gente deleta esse aqui de baixo, porque só tem três né, gradinhas. Beleza. E agora, é, a gente só precisa de mais uma coisa, né? Você vai ver que a gente tem uma gradinha aqui, pelo que eu acho, ela tá pique por dentro mesmo. Então a gente vai só pegar uma dessas linhas aqui, dar um Shift D para duplicar, solta ela com o botão direito do mouse ou tecla Esc. Rotaciona, né? ferramenta de rotacionar. Segura contra e rotaciona aqui 90 graus para ficar em pezinha. E aí com a ferramenta de mover, a gente vai mover ela aqui, dando snap aqui nessa quina e talvez indo para trás uns ah, 10 centímetros. 10 centímetros, é isso aí. Eu vou dar um snapzinho nela aqui em cima. Eu só quero que ela fique encaixada uma na outra. Ó. Assim, para ela ficar aqui, ó. Eu vou dar um alt click para botar ela no meio da tela. Só para ficar encaixadinha aqui. E eu vou duplicar ela para outro lado Shift D para duplicar. É, solta ela no lugar, puxa com a ferramenta de mover, e encaixa ali na quina, beleza, já temos aqui ela encaixadinha. E agora, olhando pela minha vista frontal, clicando aqui no menos Y, tá? Eu vou pegar esses vértices aqui de baixo e vou puxar eles para baixo aqui. Deixa eu olhar no modo de wireframe aqui, é só clicar aqui em cima. Ih, Blender crashou de novo, né? Filha da mãe, minha placa de vídeo tá sofrendo, fazendo muita coisa ao mesmo tempo. <laughs> Deixa eu ver se eu tenho autosave dessa vez. Não, não tem. Uau, tá difícil hoje. Nossa, voltei tudo. Gente, speedrun de novo. Quanto tempo vocês acham que eu levo para fazer tudo aquilo que eu expliquei? Olha lá. Vou marcar no relógio. Opa. Estou <laughs> fazendo um monte de besteira aqui, calma aí. Uh, aqui. aqui.

mas assim, é que quando eu vou fazer sozinho, é atalho gritando, né? Vocês nem viram mexer nas ferramentas, só atalho, atalho, atalho. Tá, tá, volta aqui, deixa eu ver, olha por cima. Acho que aqui é 5, aqui é 5, 10, ok. Oh, marco o relógio. <laughs> e Deus me Vamos salvar o arquivo de novo, que o Blender hoje não tá sobrevivendo. Né? A placa de vídeo tá fazendo duas coisas ao mesmo tempo e bichinha não tá se dando bem. Mas enfim, vamos terminar aqui. Voltando basicamente pro mesmo ponto que a gente estava, tá? Fala e filma. o <laughs> oh, meme. Tá, enfim, galera. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou. Pegar a ferramenta de mover, vou mover isso aqui para cima um pouquinho, 0,05. E a última coisa que a gente vai fazer vai ser realmente extrudir isso daqui, né? É para extrudir só o vértice mesmo. Solta ele e move segurando o ctrl até aqui. E a mesma coisa do outro lado, tá? Então, vai ficar desse jeito aqui. Fechou. Uh, beleza. Agora que eu tenho isso daqui, eu vou fazer uma última coisa. Eu vou fazer um bevel somente nesses dois vértices aqui. E para fazer isso é o seguinte... Quero até mostrar uma coisa para vocês. Vou aproveitar essa aqui uma oportunidade legal. Vou dar Ctrl R nessas três linhas aqui, ó. É só clicar. Vou deletar o lado de lá. Agora eu vou adicionar um modifier aqui. O primeiro contato da galera com o Modifier geralmente é bem interessante que a galera fala: eita ferro, dá pra fazer isso mesmo, caramba! Quem nunca, nunca viu modifier fica em choque, tá ligado? Uh, mas o que, que vai rolar aqui? Coloca aqui. Nossa, tem bastante jeito na live, né? Uau! Eu vou clicar aqui no Modifier, vou adicionar o Modifier, e esse Modifier vai se chamar Mirror. Mirror Modifier, também conhecido como espelho, né? Aquela coisa que você olha de manhã para escovar os dentes. E ele vai duplicar o objeto. Ele vai fazer um espelhamento de um lado para o outro. Aí a Itália fala assim: Augusto, esse espelho está meio quebrado, né? Porque o negócio está espelhando do lado errado. <laughs> Isso aqui é simples. Lembra do pivô que eu mostrei para vocês? É o Mirror Modifier, ele toma como base o pivô. Né? Mas você não é obrigado, não é obrigado nem obrigada a utilizar o pivô, né? Do, da origem vai colocar ele comigo. Você pode criar um objeto, e utilizar ele como como é o centro do seu espelhamento. Então a gente vai dar um Shift A de adicionar objeto. Vamos adicionar um objeto vazio, também conhecido como Empty. E coloca aqui ó, Plan Nexus. Esse aqui é o mesmo que está mexendo nessa janela, tá vendo? vamos usar esse aqui. É, vou utilizar a tecla G para mover, porque eu de utilizar aquele atalho ali, fingindo que eu uso aquela porcaria, porque eu não uso nunca. <laughs> Vou apertar aqui, vou escalonar na com a tecla S, né? Só arrastar para baixo. E aí eu seleciono meu objeto, venho aqui no meu Mirror e seleciono o meu Mirror Object. Clico e seleciono Empty. Vou lá. Agora o meu Empty, ele corrige aqui, né? É ele quem determina meu Mirror. O que, que vai acontecer agora? Eu vou fazer o dobro do trabalho com metade do trabalho. Porque tudo que eu fizer de um lado vai aparecer do outro. Maravilha. Augusto diminuiu o tempo da autosave. Ricardo, eu vou seguir teu conselho, mesmo. O Clender vai travar aqui, ó. Crashou, ó. Não, não crashou. Tem tudo aí. Era aqui em System mesmo, né? Vai ser reload. Vou colocar aqui para 5 minutos. Pronto. É porque em arquivo grande isso é canseira, tá ligado? Contra... Opa, cheguei pouco a chegou agora, velho. <laughs> Depois você volta a live pra assistir, viu? Enfim, agora que vocês estão vendo é o seguinte. Vocês estão vendo aqui que a gente tem um objeto e tudo que a gente fez de um lado mexe do outro. Ou seja, dobro do, é, o dobro de trabalho por metade do esforço. Top. Vamos só fazer o seguinte agora. A gente vai faz, é, fazer os bevels, né? Fazer os chanfros das curvas do nosso corrimão. Na verdade, isso é um parapeito, mas enfim, as curvas do nosso parapeito. Então a gente tem curvinhas aqui e uma curvinha embaixo. Então o que a gente vai fazer? Seleciona esses vértices aqui, ó. Segurando a tecla Shift. Deixa eu só colocar aqui meu trem que não tá aparecendo pra vocês. Não sei porquê. E a gente vai dar um bevel aqui. Mesmo que a gente utilizou pra fazer a varanda. Ctrl B não vai funcionar. Que é o atalho de bevel. Mas o atalho de bevel para vértices é Ctrl Shift B. De bevel. Aí você puxa ele aqui, ó, e você vai crescendo ele. E olha ele fazendo os dois lados, que massa. Aí você só roda a bolinha do mouse para aumentar o número de segmentos. Aí depois que você clica, você pode vir no painel aqui e selecionar ele de maneira exata. Eu vou colocar ele aqui pra ter. 10 centímetros. Ficou legal, 10 centímetros, gostei. E ele vai ter aqui 16 segmentos. 24 segmentos. Não, 16 tá bom. Quanto mais segmentos, mais resolução. Tipo, um segmento só, né? Fica uma bosta. Mas né? 16 vai não ficar quadradinho, né? A gente tá fazendo um negócio realista, não tá fazendo Minecraft, tá? Beleza. Vamos selecionar agora aqui esse daqui. Eu vou mover ele aqui um pouquinho para trás, que eu achei ele muito colado. É, acho que mais uns 5 centímetros pra trás. E vamos fazer o último bevel nessa ponta de cá, né? Eu sempre dou Alt e clique para o mouse ir para onde eu quero, tá bom? Clica aqui nesse aqui. Ctrl Shift B. De beijo na sua pessoa amada. Puxa para cá. 0,05. 16 segmentos. Tá bom. Vou lá. Temos todos os arredondamentos que a gente tem aqui, ó. Na nossa referência. E agora, é hora de levar a nossa varanda para a igreja, maluco. Ela tá precisando ser convertida. <laughs> é... É uma coisa que eu não lembro. Fazia tempo que eu não fazia live, né? Mas a live ela vai fritando teu cérebro conforme o tempo vai passando. <laughs> Mas a gente vai converter isso daqui. Vai converter para Jesus. E para converter você vai clicar com o botão direito no seu objeto, converter para. E nós vamos converter para curva. Não é para Jesus, é para curva. Infelizmente vai ficar para outro dia. Mas o que, que vai rolar aqui? Agora isso daqui, quando a gente aperta Tab para entrar no modo de edição, não é mais a mesma coisa que a gente estava fazendo antes. É um objeto curvo, né? É uma spline. Essa é spline tem propriedades diferentes, tem modificadores diferentes para ela, tudo nela é diferente. E o que a gente quer é isso aqui, ó. Vira aqui em object data da nossa spline, né, da nossa curva. Vira aqui em geometry e aqui em geometry é onde a mágica acontece. Deixa eu mostrar a mágica para você. Tá vendo esse botão aqui chamado round Be é, Depth? Significa que você vai criar uma coisa em volta dela. Você pode criar assim, ó, e fup, Tadã! Não precisou mandar um cano. Não precisou fazer nenhum, nenhum macete de follow me. Não precisou fazer nada, normalmente manualmente. Você apertou um botão e fez um cano. Cara, quando eu descobri isso aqui no Blender. Tipo, porra. Isso lá em 2017. Eu usando SketchUp, eu tinha que usar aquela porcaria daquele follow me. Desenha uma linha e vai, tipo, seguindo. Bicho, quando eu vi isso aqui, velho. Véi... Céu lá, no céu. Isso no Blender é 2.79, hein. Enfim, é, só que eu não quero aqui esse cano PVC, né? Eu quero um negócio aqui menor. Então a gente vai colocar isso daqui é, em. Aqui, aqui a gente tá falando do raio, tá? Então a gente vai colocar aqui um centímetro de raio. Que com um centímetro de raio, a gente tem o quê? Dois centímetros de diâmetro. Ei, ninguém faltou aula de, geogra... de geografia, <laughs> De matemática. É, vai ficar meio quadradinho assim, ó. Tá sem resolução, né? Então a gente vai aumentar aqui um pouco a resolução. Vamos colocar aqui em. Acho que... Ah, acho que 10 está bom. Ainda não foi muito bom aqui na quina, né? Me deu vontade de aumentar essa quina agora, mas whatever. Ah, vamos selecionar com o botão aqui botão direito e shade auto-smooth. Né? Sempre usa esse shade auto-smooth. Esse shade smooth aqui ele pode dar uns probleminha. Então sempre usa aqui ó shade auto-smooth. Beleza, temos aqui a, a nossa quininha. Né? E aqui tem um segredo maroto, velho. Que se, Seguinte, na nossa referência. A de cima ela é mais grossa. Aí tu pode até pensar, pô, Gus, então eu vou ter que engrossar esse bagulho, tipo, separar como objeto, né? Tipo, fazer o que você já fez, né? Entra no modo de edição, seleciona, P, separar tipo objeto. Não, não precisa. Você pode meramente pegar a sua curva, L para selecionar toda ela aqui, ou você faz aqui, né? Seleciona um box selection mesmo. Uh, casa é melhor com L, porque senão a gente vai acabar selecionando o que a gente não quer, né? Que é a curvinha de lá. Mas pega isso daqui. E aí você utiliza o atalho secreto. Esse aqui é o atalho secreto da Malemons vai Porque tu não encontra esse atalho em lugar nenhum. <laughs> que eu não sei nem o nome desse comando, pra <laughs> ser é sincero contigo. Deve estar aqui em algum lugar. Eu não sei, mas. Acho que é esse, Radius. Deve ser esse botão aqui. Deixa eu ver. Ah, é ele. Tá, beleza. Uh, aprendi. Show, show, aprendi. Enfim. Uh, então, esse treco aqui, esse Radius, é o atalho Alt S. Que você puxa aqui você engorda ele. Aí você pode engordar ele aqui duas vezes. Que aí vai ficar todo mundo de um, de um centímetro de raio. E esse aqui com dois centímetros de raio. Que dá quatro centímetros de... Diâmetro. De... Fechou. Temos aqui agora o nosso gradil, né? Em volta da nossa... Da nossa janelinha aqui, né? Aí aquela, mano. Gente, o, o segredo do fotorealismo na boa... Em vários casos, velho. É a... Atenção aos detalhes, tá ligado? Psss. Então antes da gente ir para a última parte dessa aula, que é a parte da renderização, mesmo a gente fazer isso aqui ficar realista, bonito, aplicar materiais e tal. Eu queria mostrar isso aqui para vocês, que é sabe, tem pequenas coisas que você faz enquanto você renderiza, que chamam muito a atenção, exatamente porque elas ficam muito reais, tá ligado? Deixa eu ver, cadê minha referência, gente? Ah, aqui. Olha só, as bolinhas ali na quina né, da nossa esquadria e o encaixezinho aqui embaixo são pequenos detalhes que, quando você coloca no render, distrai a pessoa. Porque, querendo ou não, nós que trabalhamos com renderização, nós somos pagos para enganar na prática. Sim, nós somos. De certa forma, nós somos grandes mentirosos. Então, a gente tem que contar uma boa mentira. <laughs> Porque a, a mentira é visual. Né? Parece de verdade, mas não é. E para parecer de verdade, você tem que colocar coisas que são de, de verdade, é... tipo assim, aquela quininha, aquele parafusinho a mais, aquela sujeirinha perdida naquele canto, aquele detalhe que pouca gente olha, mas que estando lá faz você sentir que a coisa é de verdade. É isso que a gente vai fazer agora. Primeiramente é o seguinte, salvar o arquivo, né, porque a placa de vídeo está sofrendo para fazer dez coisas ao mesmo tempo. É, vou pegar esse objeto, eu vou até renomear ele, né? Então, para tipo, renomear o objeto a gente vê aqui no Outliner. É, Clica aqui nele chama ele aqui de gradil, né? Parapeito, melhor? Parapeito. Isso é, aí, parapeito, gradil, whatever. E eu vou fazer uma cópia dele, tá? Eu vou duplicá-lo com Shift D. É uma cópia 100% copiada. Shift D quer dizer que quando eu entrar nele, ele é outra coisa completamente diferente, entendeu? Se eu copiar ele com Alt D, ele é uma instância. Então tudo que eu fizer em um acontece no outro. É, para galera do SketchUp, o nome disso eles chamam isso de objeto component, né, o componente, uh, tem o componente e a cópia, né, então você pode componentar, digamos assim, faz tempo que eu não vejo isso. Enfim, o ponto é que a gente vai fazer uma cópia, duplicar aqui, né, daí é shift d para duplicar, clica o botão direito para soltar no lugar, e nós vamos mover ele para nova coleção, então vou quê? clicar com o botão direito, nova coleção, tivesse essa coleção aqui de backup, backup, e vou jogar essa minha cópia pra cá e vou desligar essa coleção Desligando esse quadradinho. Por quê? Porque eu vou converter isso aqui para uma malha de novo. E caso eu queira mudar alguma coisa no futuro, eu meramente vou é, voltar pro meu backup. Né? Então, vou fazer um backup aqui, tipo, dando um Ctrl S só nesse bloco, digamos assim. Entrando no Agora, quando eu clico no botão direito nesse objeto, eu posso convertê-lo de volta para mesh. E quando eu entrar no tecla tab, você vai ver, né, que vou lá. Não é mais aquela curvinha, ele realmente é uma modelagem. E aqui o que eu vou fazer vai ser o seguinte: eu vou fazer. Esses encaixezinhos aqui são seis encaixes. Aí tu tem que falar, pô, você tá de sacanagem, velho. Tu vai realmente fazer seis fucking encaixes, um por um? Cada caninho? Não, mano, pelo amor de Deus, velho. 168 pessoas na live, bicho. Tu não vai fazer isso com 168 pessoas, não, né? <laughs> não, a gente vai fazer tudo de uma vez. Olha que foda. Você não precisa no Blender ficar fazendo um monte de coisa de repetitiva. O Blender é feito para isso. O Blender é feito para automação, para salvar a tua vida, não para encher o teu saco, tá ligado? Provavelmente, se alguma coisa está enchendo o seu saco, provavelmente é você que tá fazendo errado, ou você poderia fazer de um jeito melhor. Então, eu recomendo o seguinte: posta no fórum, pergunta para outras pessoas que tem uma forma melhor de fazer. É, eu vou fazer dessa maneira aqui. Olha que legal. Entrando no modo de edição, eu vou dar um Alt A ou clicar fora para desselecionar tudo. Bota aqui no modo Wireframe e olhando pela vista topo, clicando aqui no Z, eu vou selecionar todos esses aqui ao mesmo tempo. Tá vendo? Selecionei todas aquelas bordinhas. É, se eu quiser fazer qualquer coisa com as bordinhas, tipo mover, escalonar, tá vendo que vai tudo ao mesmo tempo? Aqui em cima, o Blender tem um Transform Pivot Point ou o pivô de transformação, ponto de transformação, né? Ponto de transformação de pivô. Alguma coisa, enfim. <laughs> o ponto é que você pode tirar de ponto médio, que é o meio daquilo que está selecionado, para colocar onde? Em individual origins, ou no meio de cada objeto selecionado. Fórum bom para isso: blenderartists.org blenderartists.org ou você vem no nosso Discord, né? O Discord do, do meu canal mesmo. Lá a galera tá sempre trocando ideia também. E eu tô lá o dia todo. A única, aba, as duas únicas abas que ficam abertas no meu navegador eternamente é a aba do Discord para dar suporte para os alunos e a aba do Facebook para dar suporte para os alunos também. Enfim, agora quando eu aperto S pra escalonar, olha que massa. Como eu troquei de individual origin, perdão, de medium point para individual, ele agora faz um de cada vez. Isso quer dizer que tudo que eu fizer em um se repete nos outros. Ou seja, como é todo mundo igual, vou mover para trás aqui. menos é, um cm. Vou olhar pela vista topo. Vou me aproximar. Vou fazer uma extrusão. Olha, olha que legal! É de extrude. E no Blender. Blender aqui é igual jogo de luta. Você pode fazer combo. Apertei E para extrudar, não preciso soltar. Daqui desse comando, eu já posso trocar de comando. S para escalonar. O uh, combo! <laughs> combo do Blender! Pum, escalonei. Cliquei. Quero esse escalonamento aqui de um E-mail, vai. Vai ficar muito grosso. Deixa eu ver. Deixa eu colocar aqui no Solid View para ver se prestou. Tá bom. E agora eu vou fazer uma extrusão para dentro. Também tá que a extrusão tá travada ali, eu não consigo ir para onde eu quero. Apertei e ela não foi. Clico, segura a o botão do meio do mouse e solto quando ele travar para a direção que eu quero. Fácil, fácil. Cliquei aqui. Só que eu só quero isso que é um 1 cm. Só para encostar na parede mesmo. E aí, Agora é o seguinte, se eu apertar a barra do teclado numérico, você vai ver que tá aberto aqui atrás. Tá vendo? Se eu apertar F, ele fecha. Show. Botão direito, cheirar o Smooth, e voilá. Temos agora um detalhezinho. Modelei uma vez, fiz seis vezes. Maravilha. Maravilha, maravilha, maravilha. Agora, galera... Eita, ferro, fez só um aumentar o número de gente na live, que doido. <laughs> agora que a gente tá quase terminando, vamos fazer o seguinte, eu vou... É, aqui nessa parte inferior, eu vou deixar sem fazer, eu vou deixar para vocês fazerem, tá? Só que tem um probleminha aqui. Que eu quero que vocês resolvam, tá? Vamos ver se tá aqui esse problema. Tá vendo a coisa aqui, ó? Vértice duplicado. Isso daqui é o pesadelo do artista do Blender, cara. Se tiver vértice duplicado. Então, se tiver vértice duplicado na tua modelagem, seleciona tudo aqui. Você pode vir aqui em Vertex. E em algum lugar que tem a opção Merge. Eu não vou saber onde. Mas você aperta M de merge clique em merge by distance para eliminar qualquer vértice duplicado caso tenha tá então de dever de casa para você como você já aprendeu o processo né, de fazer isso daqui a gente acabou de fazer você vai fazer mais duas vezes um de cada lado para você fazer aquela quina ali tá bom show de bola agora barra teclado numérico para voltar temos tudo pronto cara para porta janela tá tudo pronto só que gosto eu acho que tem um pouquinho mais de janela aqui né quer dizer então que agora a gente vai ter que pegar esses objetos um por um clicar neles Alt D para duplicar, B para base snap, e encaixa ali em cima, tuque. O que eu acabei de falar? <laughs> acabei de falar que o Blender está aqui para salvar a tua vida. Eu não vou deixar você de fazer uma merda dessa nunca. É para isso que existem os modifiers. Nesse caso, como está espelhado, não funciona nos dois. Uh, não mais porque o modifier foi aplicado. Quando a gente converteu ele de, de curva para mesh de novo, ele, ele aplicou. Aí do outro lado também aplicou o modifier. Então não funciona. Mas você pode cortar ele no meio e fazer com o modifier do mirror. Boa sacada, Edu. <coughs> MofosBR falou array? Of course, array. <laughs> é claro, vamos fazer aqui com array modifier. Então o que a gente vai fazer agora vai ser o seguinte: a gente vai duplicar isso daqui. A de infinito utilizando o modifier. Então, vou selecionar aqui a minha parede. Vou até mudar o nome dela aqui, ó, para parede, organização é vida. Esse daqui eu vou modificar para piso varanda. Varandinha Michuruca, né? pensar. Podia esticar ela até o outro lado. Mas enfim, eu não sou arquiteto. Rapaz, processador Razing, placa de vídeo. Tem algum site? Rapaz, se funciona com a configuração dessa aí, David, você vai rodar até. Vai até me rodar, não, não se preocupe. Enfim, galera, o que vai rolar é o seguinte agora. Com tudo isso daqui, a gente vai fazer o array modifier. Então a gente está quase no finalzinho da nossa aula, tá? Nossa, nós vamos fazer o array e aplicar os modifiers. Então, aqui, ó. Add modifier, procura por Array. Bom, simples assim. Ele vai duplicar. O Array Modifier, ele. Tem por padrão o offset relativo, significa que ele conta o tamanho do objeto como uma unidade de medida. Apesar disso ser bem útil em vários casos, não é o que a gente precisa agora, porque nós precisamos de medidas exatas, estamos trabalhando aqui com arquivis, né? Então a gente vai desligar esse offset relativo e vamos vir aqui nesse constante offset. Repara que ele bugou. Por que ele bugou? Lembra da questão da escala que eu falei para ti? Exatamente por isso. Porque se eu apertar a tecla N, vira aqui em item, você vai ver que a escala não está aplicada. Daí, vocês lembram do atalho? De Object Apply, control A, control A, Apply Scale, e lá voilà. Agora ele realmente vai estar tá com a escala correta. Quando a gente colocar aqui o tamanho da distância que ele realmente tem, que é a distância de 2 metros e 70 centímetros, ele vai encaixar perfeitamente, como um abraço na pessoa amada. Vai estar tá perfeitamente encaixado. Cuidado, salva! Salvei! <laughs> 10 Ctrl S para garantir. Então agora foi. Ah, podemos aumentar a quantidade, eu vou colocar aqui 5. Vou colocar 6, é, só para não ficar muito pesado. E agora a gente vai duplicar esse modifier e colocar ele para cima. né? Então, clica nessa setinha, duplicate, reduz esse aqui, troca é, esse aqui do, do x, vai para zero e o eixo para cima é o z. né? Então, a gente bota 0 no x e 2,70 no z. Aí tu fala, Augusto, acabou de falar que para cima era o z. Véio. Tu tá de sacanagem, né, negócio foi é para frente, velho. Calma, aqui é simples. Do mesmo, da mesma forma como a gente aplicou a escala do objeto. A gente tem que aplicar a rotação. A rotação também tem tá que estar no 00. O Blender considera que esse objeto foi rotacionado. Porque quando um plane nasce. Olha que legal. Ele nasce deitado. E a gente fez o quê? Rodou ele. Então, a rotação original dele era 90 graus. Por isso que a gente vai ter que fazer o quê? Ctrl A, ou Object, Apply, Rotation. Pronto, tá resolvido. É basicamente isso. E agora que vem a parte legal. Você fala, pô, você vai ter que aplicar isso aqui tudo em todos os objetos, são puros, um, puro, véio, Meu Deus do céu. Bicho. Não, você vai só cumprir o modifier para todos os outros objetos. Mas, lembre-se, todos esses objetos estão com a origem, ou seja, aquele ponto laranja, no mesmo lugar. Graças a isso, todos os modifiers vão se aplicar nesses objetos com facilidade. Então, tudo que você vai fazer é o seguinte, desseleciona tudo, seleciona tudo com a tecla A, segura Shift e seleciona por último, para deixar em amarelo o objeto que, você, que tem os modifiers que você quer. E aí, você vai copiar os modifiers daqui para todos os outros. E tem um atalho para isso. Nossa, eu gosto mais um atalho. É, anota. <laughs> tem um PDF de atalhos falando disso aqui no canal. É, tá em outros vídeos, principalmente nos vídeos do Donuts, né? Mas depois você baixa lá. O importante é que Ctrl-L de Link Transfer Data. Você vai clicar aqui em Copy Modifiers. Tadam! Todos os modifiers copiados. Nossa, Augusto, mas alguma coisa deu errado aqui. Mesmo esquema. Controlar, Apply, Rotation Scale. E vai todo mundo para o seu devido lugar. Temos um paredão. Minha pergunta foi ignorada. Será que é porque é a pergunta de leigo? Não, Júnior. Qual era a sua pergunta, meu mestre? Vou responder agora antes da gente aplicar os materiais aqui na nossa cena. Júnior, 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 Júnior. Vale a pena investir nos estudos? Depende do estudo, cara. Depende do estudo, depende do que você quer para sua vida. Se você quer aprender 3D, vale a pena. Se você quer aprender medicina, vale a pena também. Mas sempre vale a pena você estudar aquilo que você ama, que você gosta. Porque se você gosta daquela coisa, a probabilidade de você ser bom naquilo é maior. Tem como mudar o modificador e aplicar automaticamente em todas as meshes? Provavelmente tem com Geometry Nodes. Ou com Geometry Tools. Só dá Ctrl-L e já resolve. Ah. Ah, é, porque se for com Geometry Nodes, ele é procedural, né? Ele for modifica funciona pra todos. É realmente. Enfim, não vamos desfocar. Agora que nós temos o nosso paredão, vamos fazer o seguinte: a gente vai adicionar uma câmera aqui. Então vou dar um Shift-A, Camera, tá? Para trazer a câmera pra minha vista, é besteirinha, é só você dar um Ctrl Alt0 que a câmera vem pra tua vista. Mais um atalho, Augusto. Sim, mais um atalho. Atalhos adiantam a sua vida. Acredite, você deve amá-los. <laughs> Enfim, Ctrl Alt 0 trouxe ele aqui para nossa vista. Né? Agora eu posso ver aqui pela vista da minha câmera. Eu vou colocar minha renderização aqui no output para ter 1080 por 1920 né? Full HD, celular em pé, né? Tipo, ficar com o telefone em pezinho. Aí a gente agora vai fazer o seguinte, vai arrumar o enquadramento da nossa câmera, né? Nossa câmera tá meio torta, parece uma foto tirada por um celular de qualquer, coisa que, de qualquer um que apontou a, a câmera pra cima. Então a gente vai fazer o seguinte, eu vou apertar a tecla N, eu vou zerar algumas rotações, né? Então 90 graus nessa rotação aqui, zero nessa aqui. E aqui no eixo Z é o em volta, tá vendo? Tô rodando com a câmera. Vou deixar aqui uns 45 graus, no caso menos 45 graus, perdão. E aqui é o seguinte: quando a gente vai fotografar ou renderizar arquivos, e a gente tem um prédio muito alto, a gente raramente vai rotacionar o trem para cima assim. Só se for um shot conceitual, assim, uma coisa muito louca. Mas de modo geral a gente não faz isso, porque quando a gente faz isso, é, a gente joga no Photoshop e tenta deixar as, as linhas todas verticais, porque o que a gente não quer é isso aqui, ó, é linha torta. Isso é não é legal. Então o que a gente faz é o seguinte, para a gente não virar a câmera para cima, a gente vem aqui nas opções de câmera, vem aqui nas opções de lente, né, lens, e clica aqui em shift. Tem o shift i x que é de um lado para o outro e o shift y que é para cima para baixo. E aí você muda o shift y, ao invés de, sabe, ao invés de tipo virar a câmera para cima. É por quê? Porque as verticais, né, ficam retinhas. Isso é um, uma regrinha de arquivismo, né, a gente faz assim para ficar bonitão. Parabéns Augusto, você ensina muito bem, cara. Eu vou atrás de ver seus cursos, por obrigadão, cara. Link na descrição, cupom de Black Friday, hein? Não se esquece. Agora G para mover a minha câmera. Quer mais um botão de mover qualquer coisa no caso? Aí É só um clique com o botão do meio do mouse que ela vai para frente para trás. E eu vou trazer ela um pouquinho para trás porque eu quero que é o seguinte, eu quero criar uma sensação de continuidade. Como assim, Augusto? Eu quero que tenha quatro varandas no centro da minha vista, na né, minha composição. Lembra que eu falei de composição artística mais cedo? até que vi em Viewport Display, Composition Guides, e ligar assim, o centro e os terços. Tem essas linhazinhas aqui agora, eu vou até desligar é, os meus wireframes para não me atrapalhar. Tá vendo? Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar a minha câmera e vou posicionar ela aqui de um jeito que essas minhas linhas, né, principalmente a linha central, ela fique assim de um jeito bem melhor na minha cena. Tipo, vou tentar aqui o centro como essa daqui. Aqui. E agora eu vou fazer o seguinte: eu vou mudar a minha lente, tá? Nossa, eu acho que posso ir mais para dentro, né? Para usar mais o... a minha modelagem. Beleza. Aí eu vou mudar aqui agora o que? A minha lente. que eu já fiz aqui? A... O posicionamento. E agora, aqui em lente, eu vou mudar a milimetragem. Uma lente muito pequena, tipo 22mm, ela tem muita perspectiva, tá vendo? A perspectiva é pra caramba. Uma lente muito gorda, vamos dizer assim, uma lente de zoom, tipo 80mm, ela tem menos perspectiva. Então, ela vai ficar mais chapada. E aí, como que você deve fazer isso aqui? Opção número 1, um, segue a referência. É mais chapado. Opção número 2, faz o que você quiser, o que você achar bonito. Porque se você acha bonito, é porque alguma emoção está te passando. Então, se você já está alcançando. No, no nosso caso, eu acho que vai ficar mais bonito se a gente coloca aqui e um 35 milímetros para dar bastante perspectiva é, e reduzir esse shift aqui. Mas eu não reduzir nada não. Vou fazer o seguinte, vou pegar esse negócio aqui e vou aumentar esse prédio. Coloca aqui isso. Mais isso, 10. Aí seleciona tudo, faz aquilo ali que eu falei pra vocês. Ctrl L, Copy Modifiers, lá Pronto. Tem o prédiozão aqui agora. E só para ficar melhor, vou colocar aqui mais para dentro aqui é o meu giro. E lá temos o prédio aqui. E agora nós vamos para a última parte da nossa aula, que é a parte de renderização. É hora de fazer isso aqui, ficar bonito. Bonito demais! Pra ficar bonitão, nós vamos vir aqui na aba de shading, primeiramente, para ver qual material que a gente já tem aplicado, né? Vou até fechar aqui. Tem qual material que já tá aqui. Você pode ver que não tem material nenhum, né? Tá tudo branco. Tem um material de vidro padrão que vem com esse negócio aqui. Mas a gente vai trocar. Então vamos lá, primeiro, é, clica na tua janela e elimina esse pandemônio aqui, esse vidro aqui, tipo, ele é, eita, isso aqui não era isso que eu queria mandar. não, esse vidro que tá aqui, ó. se você quer vir aqui em Object e Glass, deixa eu até abaixar aqui, provavelmente você não tá vendo na minha tela, aqui. Ah, okay. Tá vendo? tem aqui plastics, PVC e glass. Esse glass que tá aqui, ele é muito bom para interiores, porque ele fica bem otimizado. Então se você estiver usando o ArcMesh, é, esse glass aqui, ele vai ser legal porque o interior vai renderizar mais rápido. Ele tem um macete aqui que eu não vou entrar no detalhe, mas ele deixa, ele otimiza a cena. Mas para exteriores ele é uma bosta, ele ficou horrível. Então você deleta tudo, deixa só isso aqui, ó. Shift A, shader, glass, que é vidro em inglês. Aí você conecta ele aqui, vai ficar bem melhor. Bem melhor mesmo. Aqui não mudou muito porque tá no IVE, né? Mas quando você pôr no site você vai ver a diferença. Vou salvar o arquivo aqui. <laughs> Salvei, aí, pelo amor de Deus. Salve aí, Edu. <laughs> Show. E agora vamos aplicar os materiais, né? Uh, o material que eu quero aqui, eu vou vir aqui no Blender Kit mesmo, que... Bom, Edit, Preference, Addons, Install, Acho o Blender Kit nos seus addons. Aqui, ó. Caso eu tenha aqui, clica aqui, Instala. Depois de baixar no site, eu falei pra você baixar isso no início da live, mas enfim... Vou utilizar no Blender Kit, todos os materiais são de graça, tá? Então vou só ligar o olhinho dele. e Vou digitar aqui metal. Metal. Uh! Pega esse aqui mesmo, ó, Tá escurinho. E ele vai ser aplicado no material que tiver sendo segurado. Então vou dar um ESC aqui, ó. Vou colocar em cima desse PVC. Que é pra ter certeza que ele vai ser aplicado onde eu quero. Porque senão ele vai, vai passar por cima do vidro e vai ser uma porcaria. Então a gente pega ele aqui, ó. Joga ele aqui. Vou lá. Tá aplicado o material. Ó, bem realista, bem bonitinho. E nesse plástico aqui, tá, fica aí do jeito que ficou. Vou só pegar esse mesmo material, esse Dark Iron. Aí tá vendo que ele tá selecionado? Vem nessa bolinha aqui, ó, segura, arrasta e solta em cima do objeto, que aí ele vai para cima da maçaneta também, ó, tá vendo? Da jeito aqui. Deixa eu só ligar aqui para vocês que vocês não estão vendo meus atalhos, né? Então nessa tela. Mas basicamente del do teclado numérico era o que eu tava apertando, tá? Eu tenho um I5 terceira geração GTX. Roda tranquilo? Roda sim. Mas se o arquivo for crescendo demais, aí você vai sofrer um pouco, mas roda. 16 GB de RAM é o dobro do recomendado. Eles recomendam 8. Beleza, agora esse metal eu vou arrastar ele também para a varanda, né? Então, metal selecionado, clica nessa bolinha, arrasta e solta na varanda. A gente vai ver aqui que ele está com uma aplicação esquisita aqui na varanda, então se é só você entrar no modo de edição, seleciona tudo, vem aqui em U e clica aqui em Cube Projection. Basicamente, vai criar um cubo em volta do seu objeto e vai aplicar a textura considerando esse cubo. Aí você vai ver que quando sair, ó, vai voilà, lá, já está bem aplicadinha. É, é um atalho muito bom para quando você não quer pensar em mapeamento V e todas essas coisas assim, tipo eu, eu ensino lá no treinamento. Mas às vezes é mais rápido você né, fazer a coisa mais pedreira mesmo. É, vamos salvar o arquivo. E para final né, para final de conversa eu vou aplicar o um material aqui nessa parede. Eu vou procurar aqui por um. Geralmente, para material de parede, eu procuro por plaster. Que é gesso, né? Engessado. Aí. Mas pode ser concreto também, né? Vou pegar aqui um concrete. Concreto em inglês. Aí tem esse aqui. Vamos procurar um mais clarinho. Eu gostei desse. Deixa eu testar esse aqui. Não é o mesmo que eu usei originalmente, mas. Achei ele um pouco escuro. Deixa eu ver se tá muito repetitivo. Vou aumentar zero aqui pra entrar na câmera. É, desligar esses overlays aqui. Cara, pior que tá bom, velho. Não tá repetitivo, não. Gostei. Só achei um pouco escuro. Agora o que a gente vai fazer é o seguinte, só para não deixar ele muito escuro, com esse material aqui, né? Que. Eita, Fé, que tá uma loucura aqui. <laughs> Nossa, não queria confundir a cabeça de vocês. Então não vou confundir, não. Vai ficar isso aí mesmo. Vamos aplicar esse concreto aqui nessa varanda também, tá bom? Dry é, concrete, a gente joga aqui na varanda, Vou lá. Varanda, mesma coisa. Entra no modo de edição, seleciona tudo com a tecla A de amor. <laughs> Vem aqui em UV, clica agora em Cube Projection. Vai criar um cubo em volta do seu objeto e vai fazer a projeção baseada nesse cubo. Vou lá, ó. perfeito, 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 perfeito. Aplicação de materiais, top na balada. Hum. Agora a gente vai fazer só o seguinte: é, se a gente olhar na nossa referência, você vai ver que tem que na varanda aqui o chãozinho é diferente, né? Tem uma coisa diferente. Então a gente pode procurar outro concreto aqui mais escuro. Só que a gente precisa ter dois materiais no mesmo objeto. Isso é uma dúvida que muita gente curiosamente tem, né? Mas deixa eu mostrar aqui como é tranquilo. Seleciona o objeto que você quer ter dois materiais e clica aqui em mais. Pronto. Você tem um novo material, um novo slot de material para esse objeto. Entra no modo de edição, vem no modo de seleção de faces, né? Pode clicar fora aqui e seleciona. né? Pode ser com essa ferramenta aqui, ó. Selecionar Circle Select É só clicar, segurar e vir nela Mas como eu sou o doente dos atalhos Desculpem se eu gosto de eficiência E gosto de ensinar eficiência para vocês É só apertar a tecla C De Circle Selection <laughs> Aí você clica e você pinta a sua seleção Assim, tá vendo? Opa, foi mal E a seleção é uma ação Então se você selecionar errado É só dar um Ctrl Z Segura o Shift Seleciona essa última face aqui Clica no material novo e clica em assinar tudo isso dentro do modo de edição. Assign, beleza? Ele vai assinar esse material novo. Com esse material vazio selecionado, eu venho aqui no Blender Kits, Blender Kits e seleciono agora um concreto mais escurinho. Esse aqui eu achei escuro demais, tá? eu Já testei ele, não gostei não. Eu acho que a gente precisa de um pouquinho mais suave. Deixa eu ver. Esse aqui tá bom, vai? Nossa, senhora, mas 5 megabytes o material, velho? Não, cancela esse aqui, sai fora. Aqui no Blender Kit, a gente pode cancelar o download. Nossa, o cara é doido. 5 MB de material véio. é demais. Então, esse aqui tá bom. Aí, é um pretinho aqui, na verdade tá uma bosta, né? Mas... <laughs> Mas a gente, deixa eu ver se tem um displacement nele. Se eu isso, é o Bump. Agora, não importa. O que importa é que a gente vai utilizar um outro. Que que eu odio esse aqui. Vou botar esse aqui mesmo de qualquer maneira, a gente vai ter um material aqui aplicado. Você pode escolher o material que você quiser, porque o Blender Kit tá aí à sua disposição para você fazer o que bem quiser. Vamos entrar na nossa câmera agora e agora bora renderizar. É, bora botar isso aqui vai ficar realista. Ah, lembrando, se tu chegou até aqui, ó, 172 pessoas nessa live. Se tu chegou até aqui, tu vai renderizar isso aqui, né? Tu vai fazer a aula não vai renderizar isso aqui. Eu quero que você renderize e me marque @blenderarchviz. Ó, vou deixar aqui, gente, Blender Arquivis. Renderiza e me marca. Eu quero ver o render de vocês e vou compartilhar o render de vocês lá no meu Instagram para mostrar o que a galera fez na live, tá? E amanhã tem a live parte 2, né? A live parte 2 de amanhã ela é só prática. A gente vai ter conversa afiada, não. É só render de interiores mesmo. Beleza? Enfim, vamos lá. Vamos renderizar isso daqui. Pra renderizar, eu vou voltar aqui. Deixa eu só levantar essa janela. Eu vou voltar aqui pra aba layout, né? Que é essa aba aqui que a gente tá usando. O material tá preto aqui, mas enfim. Você quer é só a cor do, do material no viewport display, tá? Se você vir aqui no viewport display dele, cadê? Quer é o viewport display? Tá então, um preto, que aí você pode trocar. Vou colocar ele um cinza, vou colocar azul, vou colocar rosa. Vou colocar rosa só pelo meme. Mas você pode colocar a cor que você quiser. Então, o que a gente vai fazer aqui? Vamos renderizar com Cycles, tá? Eu não gosto de renderizar com o IV, porque eu acho o IV um pouquinho burocrático. Apesar dele ter uma qualidade sensacional, eu acho ele um pouquinho burocrático. Então, a gente vai vir aqui no renderizador, tocar para Cycles, tá? Uhum. Live fica salva? Fica sim. Senão, como é que vocês vão assistir a aula para fazer amanhã? <laughs> como o se Comporta de projetos de grande escala? Se comporta muito bem. É... O último projeto que eu fiz, cara, é, trouxe milhões de prédios, velho. Uma loucura. Coisa pra caramba. Uh, beleza, o que a gente vai fazer aqui então? Vamos colocar aqui no modo de renderizar, esse botãozinho aqui em cima. Beleza? A gente vai ver tudo cinza. Por quê? Porque se você vir aqui em World, você vai encontrar esse Word cinza aqui no Blender. Então você pode botar ele branco, pode botar ele verde, pode botar vermelho, pode botar rosa. Então, tipo, o World do Blender é esse aqui. Vou salvar o arquivo aqui pra não dar projeto. Não dá problema. Valeu, Edu! <laughs> então, isso daqui é uma cor neutra, né? uma cor sólida que tá iluminando nossa cena. Vamos trocar isso daqui. Ah, lembrando, se você tem placa de vídeo, vem aqui em Edit Preference e faça questão de que aqui em System, você esteja com o sistema ligado para a sua placa de vídeo. Se sua placa de vídeo é GTX, CUDA. Se sua placa de vídeo é, é RTX, igual a minha, Optix. Se sua placa de vídeo é da uh, Intel, é RIP. E, e se for da... como é que chama? E se for da... Essa é SRX, não sei quanto lá. É, é OneAPI. Pode ser o contrário, não sei. <laughs> Mas eu sei que você colocar a placa de vídeo correta. Se a sua placa de vídeo não é boa ou bastante, deixe em None e utilize o seu processador para renderizar, tá bom? Isso, AMD. Foi mal, gente. Burrice. Burrice. Faz tanto tempo que eu não uso AMD que eu nem lembro que AMD existe. Mas o ponto é o seguinte. É, bota para renderizar com a placa de vídeo se der, se não der vai com o processador mesmo, mas você vai vir aqui em Word, vai clicar aqui em Color e você vai trocar para a, não para Environment Texture, mas para Sky Texture, que é o céu do Blender. O Blender tem esse céu realista aqui que você pode estar utilizando. Beleza? Aí você pode fazer o que? Você pode rotacionar a, a posição do Sol e ver como que o Sol vai ficar na sua cena. Tá vendo que legal? E aí você pode fazer a tua cena. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um Ctrl B e cercar aqui a minha câmera Isso aqui só funciona na vista da câmera, tá? E agora é o seguinte No Blender 4.0 eles liberaram uma, um processamento de imagem chamado AGX É uma conversão de imagem, na verdade Que ela é muito mais precisa Pra visualização de arquitetônica, ela é padrão obrigatório agora é, Ela é perfeita demais pra não usar Então você vai pegar esse Color Management aqui Que geralmente tá aqui embaixo, né? Eu que gosto de jogar ele pra cima E você vai trocar de Filmic para AGX Ou AGX, né? Se você quiser falar o português e tal Tipo... Não mudou muita coisa, né, se você olhar bem. Mas isso daqui dá um realismo, bicho, sensacional. A melhor placa de vídeo pra trabalhar com Blender, tipo, a, melhor, a RTX mais cara que você achar no mercado é a melhor, por ter certeza disso. Mas a gente tem que trabalhar com a realidade, né? Não é todo mundo pode comprar uma 4080, né? Tipo, Founders Edition, Titan, não sei o quê. Mas enfim, olha só o resultado que legal que já fica, né? Utilizando aqui só mesmo o sol do blender. A gente pode reduzir um pouquinho a exposição. E aqui a gente já entra naquilo que eu falei para vocês de moods, né? A sensação que isso daqui dá, tá, quando a gente tem um sol muito forte, é uma sensação de definição de rigidez. E essa sensação de rigidez, né? Tá, ela até acentua um pouco demais essa sensação de repetição. Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar a nossa câmera e eu vou abaixar um pouco o eixo Y dela. Estou achando que ela tá olhando muito para cima, está me, me agoniando. Beleza, vou deixar um pouquinho mais assim e vou mudar essa câmera dela, vamos deixar 50. Ah, 50, gostei, gostei mais assim, ficou até um pouco mais próximo da referência, né? Só que é o seguinte, é, se a gente quiser copiar o mood, da, o mood da referência, que esse mood claramente, né, ele é uma golden hour, é um pôr do sol. Pra gente copiar esse mood com a Sky Texture do Blender, é tipo, muito simples. Você simplesmente vai vir aqui na Blue World, com a Sky Texture aplicada, você vai vir aqui na Sun Elevation, que é a altura do sol, e você vai mudar. Quanto mais alto o sol tiver, mais sol de meio dia você vai ter, né? E quanto mais baixo ele tiver, mais perto do pôr do sol você vai estar. Então... Se a gente for reduzir nisso daqui, ó, você vai ver que pouco a pouco ele vai chegando naquele tom rosado que a gente tem na nossa referência. Olha lá. Cada vez mais naquele tom rosado que a gente tem na nossa referência. Tá vendo? E é nisso daqui que. Deixa eu ver aqui. a gente pode até fazer o seguinte: essa sombra está um pouquinho mais para dentro. A gente pode trazer ela aqui mais para cá. E reduzir, reduzir né? A. Ah, reduzir aqui a. Até ficar do jeito que a gente queria, né? Bem próximo. Agora esse rosadão aqui provavelmente é a exposição, né? Que ela tá um pouco baixa, tem que ser um pouco mais alta. Isso, deixa eu ver. É, tá bem próximo o rosado, tá vendo? A gente pode até aumentar um pouquinho mais. Então vai ser aqui um 1,5 de exposição. E finalmente, né, pra gente dar um contraste, né? Que essa imagem tá bem lavada. Eu vou até desligar aqui esse overlay aqui pra gente não ver nada. Não ver essas linhas. A gente pode vir aqui em Look e colocar aqui em High Contrast, né? Ou. Very high contrast. Nossa, aí ficou um pouco estourado, mas a gente pode reduzir aqui. E assim a gente consegue copiar basicamente o mood da nossa cena, né? Acho que o médio vai ficar melhor. Isso, tipo, chegar bem perto disso daqui. Essa é uma das formas a da gente iluminar, a gente fazer os nossos moods. E eu falo para vocês, eu uso muito essa Nishita Sky Texture do Blender. Eu acho ela muito versátil. Ela me permite fazer muita coisa. O mais legal que eu gosto dela é o seguinte, é muito fácil fazer Blue Hour com ela. Muito fácil mesmo. Então se liga, eu vou resetar aqui a minha exposição para zero. E aqui na, na Nishita Sky Texture eu vou fazer uma blue hour com tipo dois botões. Primeiro, se eu botar sem elevation zero, o sol se pôs. Né? Adeus, se a gente olhar no horizonte ali, o sol está quebradinho. Puxei mais um pouquinho para baixo. Adeus sol. Né? O sol se pôs. Menos um, sol sumiu. A gente tem agora aqui o momento exato da Blue Hour. Esse é o momento da Blue Hour. Por que, que esse é o momento da Blue Hour? Porque se eu aumentar a exposição, o céu fica bem azul. E quanto mais baixo tiver o meu Sol. Mas esse azulado vai ficar destacado, tá? Então, vou colocar aqui em menos menos 5. É, menos 5. Não, menos 5 foi demais, menos 4. Isso. E aqui eu já vou começar a ter o Blue Hour. Mas, o que eu acho massa dessa NX Sky Texture, é da flexibilidade dela, é o seguinte. É melhor trabalhar com desktop, mas se você precisar de notebook, compra um notebook com uma boa placa de vídeo. Com a Nishita Sky Texture, eu consigo meramente vir aqui e mudar o esse ozônio aqui. Porque quando eu aumenta esse ozônio, ele deixa tudo azulado. E pum, Blue Hour de graça. <laughs> Temos uma Blue Hour gratuita aqui. Que você consegue ter a Blue Hour assim, ó, só aumentando o ozônio. Isso dá pra fazer ela bem puxada, bem azulzão mesmo. É, antes da gente passar para isso, né, a nossa janela ela tá aberta pro, pro infinito. Né? Então, vamos fazer uma coisa? Vamos pegar aqui esses arredores, segura a tecla Alt... Modo de seleção de linhas, seleciona as linhas aqui ao redor segurando Alt e Shift ao mesmo tempo. Opa, vou segurar todas essas ao redor, eu confesso que esse rosa está me atrapalhando, mas eu vou deixar só pelo meme. Shift D para duplicar, solta com o botão direito do mouse, É para extrudir, clica, segura e arrasta com o botão do meio do mouse para travar na direção que você quer e solta, tá? Bota aqui uns, um, sei lá, 3 metros é... e aperta a tecla F para fechar. Pronto, agora a nossa janela, ela tem um quarto ali dentro, tá bom? E aqui se a gente botar na renderização agora, o reflexo faz mais sentido, tá vendo? Vamos aumentar aqui a nossa exposição, e aqui a gente tá fazendo o um segundo mood, que é o um mood de Blue Hour. O mood de Blue Hour, ele tem essa característica, né, de ser bem azul e tal. E o que que faz esse mood ficar bonito? É isso aqui, pô. Você vir dentro de um quarto, como esse aqui, por exemplo, dá um... Vou botar o atalho aqui, eu quero que você enxergue que eu tô apertando, gente. Isso. Vem dentro de um quarto desse, por exemplo, pega essa janela, vem nesse glass aqui, aí você vem nesse color e reduz o alfa para você ver lá dentro, né? Fica mais fácil. Vem aqui dentro de um quarto como esse, clica com o segundo shift, né? Pra botar o cursor 3D, Shift A, Light, e adiciona aqui. Vou adicionar um point light mesmo aqui. Beleza. Essa point light, eu vou colocar aqui, Use Nodes, botão de botão da bolinha amarela, Black Body. Olha que legal. Vou entrar aqui no modo de renderização. Olha a luz lá, lá dentro, que massa. Claro que ela está muito vermelha, né? então vamos colocar isso aqui para 2800. Isso aqui é a temperatura em Kelvin, tá? A opção HIP é para AMD e OPEN API é para Intel. Beleza, valeu, Tad. Ted. <laughs> é isso daqui que é a questão da Blue Hour. A Blue Hour é feita para acentuar isso daqui. Então tipo, você vai duplicando essa lâmpada aqui, por exemplo, e colocando em diferentes quartos, e olha que resultado maneiro que você consegue. Algumas lâmpadas acesas, outras apagadas, tá ligado? Então, essa é, é, é isso pra isso que a Blue Hour serve. Né? Tá frio lá fora, mas tá aconchegante lá dentro. Tá contando a história da caverna com a fogueira ligada lá dentro. Imagina que você, né, homem das cavernas, uma mulher das cavernas lá, tá tudo escuro. O, o dia tá acabando, né? O sol tá se pondo. Você vai chegando e tá a sua caverna lá. Lá dentro da caverna tá aquela fogueirinha ligada. Esse é o mood, esse é o feeling. Aqui fora tá tá, tá ficando frio. Mas ali dentro tem um aconchego. Sacou? Isso vende, moleque. Vende muito projeto. Então, esse é o mood da Blue Hour, né? Então a gente já falou de dois moods aqui. A Golden Hour, né? Que a gente fez com a Nishita Sky Texture, E a Blue Hour. Tudo só com a Nishita Sky Texture. E com a própria Nishita Sky Texture, a gente consegue resetar ela aqui, né? Vamos colocar aqui o ozone 1 um de novo para ela ficar mais cinza. E subir esse sol. E a gente consegue fazer também, né? Vou reduzir essa exposição, porque ela tá gigantesca, botar tá em zero. E fazer também o sol a pino, né? Aquele solzão vindo de cima, brabíssimo, tá ligado? Fica muito doido também. Só que, tipo, qual é a função disso daqui? Cara, a função disso daqui é como eu falei: é definir as formas. Um sol como esse, ele tá ali pra definir os volumes, tá ligado? Uh, RX 580 basicamente só aceito o Blender na versão 2.93. Perco muito. É, Está renderizando nessa versão comparada a 3.6, por exemplo. Você perde um pouco, perde um pouco das features. Tem algumas ferramentas novas. Mas dá para trabalhar. Não é o fim do mundo, não. A RX 580. Eu sugeriria você atualizar o Blender e renderizar na, na, no processador, por enquanto. Mas, enfim. O mood do céu a pino é esse aqui. É esse mood que define formas. Então, tipo, é, você usa essas sombras pra desenhar teu prédio, cara. Você vai usar essas sombras aqui para desenhar as formas, para fazer a pessoa enxergar mesmo o que está acontecendo. para realmente a pessoa entender o que está acontecendo. Então, tipo, isso aqui que eu tô fazendo, por exemplo, é um abuso. <laughs> isso é um absurdo. Porque as sombras estão me confundindo. Eu não sei o que é grade e o que, é... e o que não é. Então, o que eu tô fazendo aqui é contando uma história ruim. Eu tô confundindo. Confundir é uma péssima ideia, a não ser que sua intenção seja confundir, tá ligado? Então você consegue mesmo utilizar isso daqui para isso. E aí vem a pergunta da Fabrícia, né? Tem como fazer o um mood de nublado? Yes, obviamente tem. Um céu nublado é um céu branco, né? Com sombras pouco marcadas. <laughs> para fazer o céu ficar nublado, é só você aumentar o sun size Você deixa o sun maior. Porque aí, o que, que vai acontecer? É, vai ser como se as nuvens estivessem na frente dele, bloqueando ele. E aí, geralmente, quando a gente faz um. um... Um nublado, um overcast, né? Que chama. A gente geralmente coloca ele no mais baixo, né? Tipo, o sol ele é mais assim, né? Tipo, é mais pro porra do sol e tal. Fica, fica até mais aconchegante, mais bonito, tá vendo? É, então, assim, a gente pode fazer também dessa maneira e brincar com a exposição, né? Fazer o que você estiver procurando, por exemplo, assim e tal. Só que geralmente eu confesso para vocês que eu não gosto muito de usar a Nishita Sky Texture para isso, porque o nublado ele depende um pouco de volumetria. Volumetrics? Como assim, volumetrics, Augusto? Deixa eu mostrar aqui para vocês. É... Depois tem aqui o um exemplo. Ai, droga, cliquei no arquivo errado. Esse aqui. Tá vendo que tem tipo uma neblina? Essa neblina, ela é feita com volumetria do Blender, né? Então, quando eu faço um overcast, geralmente eu coloco a neblina. Eu coloco a neblina na cara dura. Esse render não é dos meus renders favoritos, tá? Mas como é um projeto do Niemeyer, que nunca foi construído, eu acabo mantendo ele aqui, porque ele tem um significadozinho a mais, né? Pra, pra arquitetura. Mas enfim, é, geralmente é legal ter isso. Então... O que, que eu gosto de fazer, é bom que isso já dá um segue aí, né? O que, que eu gosto de fazer quando eu quero fazer moods diferentes, não quero depender apenas da Nishita Sky Texture, apesar dela ser muito flexível e muito eficiente? É nesse momento que eu começo a utilizar mapas HDRI. Você vem aqui na Sky, na World, clica aqui em Sky Texture, e você vai trocar para Environment Texture. No primeiro momento vai ficar tudo rosa. Rosa no Blender significa que está faltando alguma coisa, que não tem textura. Então, você vai vir aqui em Open, vai procurar uma textura de mapa HDRI no teu computador geralmente mapas HDRI tu encontra em sites como esse aqui ó é... CG Ambiente CG, Ambiente CG. Ambiente CG. Com. ele tem mapas HDR tem texturas tem de tudo aqui tem de... só clica aqui em cima o mapa HDR e tu vai encontrar um monte de mapa HDR. Cada um vai te dar um molde diferente, né? Por exemplo, ó, esse aqui, ó. Esse aqui vai te dar um, um Blue Hour, né? Vai ter. Provavelmente vai dar um Blue Hour bem bonito, bem puxado. É. Nossa, eu até vontade de baixar para testar, cara. Achei bonito pra caramba, mas eu vou me segurar. <laughs> vou usar os que eu tenho aqui, ó. Tipo, um ambiente CG, tá vendo? Eu tenho alguns deles aqui, ó. Vou dar um Open aqui para você ver. Oh, perdão, gente, eu não escolhi, ó. Aqui, é HDR, ambiente CG. É daquele mesmo site que eu tava mostrando, né? Por exemplo, um come esse aqui, ó. Que ele é. Tipo uma, um pôr do sol mesmo. Olha lá, do sol. olá lá o sol. Tá vendo o sol lá? Bonitão. Lembrando que no modo AGX o sol fica mais bonito, ó. Mais bonito. No Filmic ele fica meio amarelo. No IGX, ele dá aquele rosado. Delicioso. Eu vou aumentar aqui a exposição um pouquinho. Aqui assim, ó. Vou rotacionar aquele Sam agora. Augusto, uh, como é que eu rotaciono esse Sam? Simples. Vou puxar essa janela. Clica aqui em Editores. Shader Editor. Que é o editor de shader, tá? Tecla N soma isso aqui. Vou trocar de objeto para mundo. Aí você vai ver os nodes né, do seu mundo. Então a gente tem um node com o mapa HDRI, o node do mundo e o output. Bem aqui nesse node, eu tenho que colocar um, um rotacionador. É, tem um atalho para isso, é Ctrl-T. E, e ele já coloca isso aqui para você, tá? Já bota dois nodes automaticamente. Só que para esse atalho funcionar, você tem que estar tá com o addon do Node Wrangler ativado. Esse addon já vem com o Blender. É só vir aqui em Edit Preference procurar por Node Wrangler. É esse aqui, ó. Enfim, Ctrl T para fazer o rotacionamento e a gente, ó, vai rotacionando aqui, ó. E agora tu vai ver que lindo que isso aqui vai ficar, velho. Vou botar na câmera. Não sei se tá iluminando onde eu quero. Tá, bem aqui, tem que tá iluminando onde eu quero. E aí eu consigo setar o meu Multi, tá ligado? Posso aumentar a exposição, posso setar o meu Mood, Esse aqui tá um pouco mais calmo, aquele pôr do sol e tal. Posso trocar uma apagada da e ter um Multi completamente diferente. Esse daqui, por exemplo, ó. Esse Mood aqui, ele vai ser bem mais puxado para um overcast, né? Vai ser bem mais puxado, tá vendo? Overcast mais lombado, o céu quase que abrindo. Quando você rotacionar aqui o céu, você vai ver que quase não vai ter diferença, né? Vai ter um pouquinho de diferença dos reflexos, porque tem uma parte mais azul do céu e outra não. Mas no, no mais você vê um Mood totalmente diferente. Olha que legal os reflexos. Bonito no vidro. E aí a gente pode até colocar aqui um high contrast, por exemplo. Que bonito que fica. Nossa, gostei pra caramba isso aqui. Ou você pode colocar aqui. Sei lá, vamos tentar aqui um outro mapa hdr, Eu sei que tem um aqui que ele bate exatamente com a nossa referência. Ah, esse aqui na verdade, cadê? tá que botar aqui em pastas recentes. É, eu acho que é esse aqui, ó. Que faz cair igualzinho a nossa referência. É esse mesmo, ó. A gente só vem aqui em Rotation. Ó. Deixa eu ver. Ah, não, não era esse não. Mas esse aqui também fica bem próximo da referência, ó. Olha que lindo, velho. Ah, <laughs> Uau. Tomei até um susto agora. Muito legal. Então, basicamente é isso que eu queria mostrar. Você pode fazer vários moods diferentes. É, esse aqui também fica legal. Esse aqui, ele fica bem próximo da nossa referência também, até colocar aqui, ó. Isso, fica com a sombra bem parecida. Vou reduzir a exposição. Fica meio amarelo, né, quando eu a exposição. Nossa. É. Ficou a bosta. Pô. <laughs> Vamos tentar outros aqui, não me iludiu não. Mas enfim, o que eu quero mostrar para vocês é isso, é que tipo, diferentes mapas HDRi, eles meio que te dão uma Olha esse blue hour, velho. Nossa, caramba, até buguei agora. Olha esse blue hour. Que lindo, velho. Caraca. Então, tipo, diferentes mapas HDRi conseguem te dar diferentes moods, né? Como melhor que a referência, não, né? É, enfim, opiniões, né? Mas só pra a gente fechar com chave de ouro a nossa aula, eu quero fazer uma última coisa com vocês. Ficou faltando um modifier aqui pra gente, que é o um modifier de bevel modifier para arredondar. <coughs> perdão, gente, para arredondar as quinas dos objetos. Por que que tá rolando aqui? A gente está tudo na quina viva. E quando a gente bota na renderização, essas quinas vivas, elas matam o render. Porque fica faltando alguma coisa. Parece que o negócio foi cortado, assim, na faca quente. Não faz sentido. Nem se fosse cortado na faca quente, ia ficar assim, 100% retinho. É por isso que a gente vai selecionar cada um dos nossos objetos que precisam. Não precisa ser todos, tá? Mas cada objeto que precisa, a gente vai colocar um bevel modifier. Que é pra poder criar um chanfro nas bordas. Como assim, Augusto? Então, Ctrl S para salvar. Eu vou mudar o meu modo aqui de coisa para random para tirar aquele rosa horroroso, <laughs> ficar umas corzinhas aqui. Mas basicamente, olha aqui, a gente tem essa bordinha, tá? Liga aqui para vocês verem, vou ligar aqui o wireframe também para ficar mais nítido. Vamos apertar aqui, selecionar objeto, modifiers, minimizar aqui, add modifier Eu vou procurar aqui por bevel, bevel modifier. imediatamente tu já viu o que ele fez, né? Ele criou ali, ó, um chanfro nas can nos cantos. Eu gosto de colocar 6. Eu sempre trabalho com números positivos, né? Porque o número positivo ele sempre dá um quadradinho aqui no meio. E isso evita problema de shading e problema de aplicação de textura, tá? O Blender sempre consegue achar o meio se o número é par. Lembra dessa dica? Vou colocar aqui para ter uns 8 milímetros. Hum, achei muito, hein? O que vocês acharam? Achei muito. 4 milímetros. E voa voilà, lá, temos aqui uma bordinha vamos colocar um bevel modifier também na nossa janela só onde precisa sabe, bevel modifier ele tem ele pode ficar um pouquinho pesado dependendo da tua máquina então botar aqui também vou colocar aqui nessa janela três segmentos? seis segmentos? não, quatro segmentos para não ficar muito pesado e a, a única coisa que eu gosto de alterar em janelas é o seguinte que o bevel modifier do Blender ele tem esse modo aqui de profile perdão, de, de geometry que é o mirror né? Isso aqui chama mirror e ele vem nesse sharp eu gosto de trocar isso daqui pra patch que fica assim, quadradinho, ou para ARC. Eu acho que nesse caso o ARC vai ficar mais bonito, tá vendo? Aí é aquela. Vai ficar os quadradinhos. Se você desligar aqui, você vai ver que vai ficar tudo craquelado, quadriculado. Botão direito, shade smooth, outsmooth. Botão direito, shade out smooth. Isso. Salva o arquivo. E aí a última coisa é que onde tiver bevel, você vai no modifier de bevel, aqui em shading, e clica em Harden Normals. Ele vai fazer com que o Blender deixe as partes retas mais firmes. tá? Sempre faz isso aqui, porque senão ele vai ficar com a sensação almofadada. Beleza. A gente pôr para renderizar agora. É um pequeno detalhe, gente. um pequeno detalhe. Mas, vê, olha como a esquadria tá mais realista. tá vendo? Fica muito mais realista. E agora, gente. Agora que a gente terminou aqui a nossa aula. Eu tenho o que para vocês? Um dever de casa. O que, é que vocês vão fazer? Com o Blender Kit, vocês vão vir aqui. E vocês vão procurar por uma cortina. Cortina em inglês é mesmo. Pode ser blinds também, né? Vocês vão procurar a cortina. É só... É, deixa eu só fechar isso aqui, beleza? É só você vir aqui nesses filtros e clicar aqui em Free First. Free First. Eu sempre dobro a língua pra falar isso. Que você encontra várias cortinas gratuitas. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão repetir isso aqui da aula. E vão colocar diferentes cortinas em diferentes andares. E aí vocês vão fazer uma composição de cena. Qual é o objetivo de vocês? É colocar as cortinas, ligar as luzes de alguns apartamentos um por um. E olha que legal. Person. Você pode procurar por pessoas aqui dentro. Tá? E... Aí ó, tem um maluco aqui, tem essa mina aqui, assim, é, vai ficar meio, é meio feio, porque esses são os de graça, né? Os pagos geralmente são mais bonitos, mas você pode colocar também aqui o Pipom, Piopli, que eu acho que também dá um resultado legal, deixa eu ver... É, tem umas pessoas aqui ó, eu cheguei a fazer um teste com esse cara aqui, tem esse cara aqui mexendo no celular, ó. tem algumas pessoas aqui que estão relativamente boas, não é o melhor asset do mundo, né? Mas dá pra fazer uma brincadeira, então o que, que vocês vão fazer? Vocês vão pegar essa aula e vocês vão montar uma cena, vocês vão colocar ali as cortinas, tá? Dentro do negócio, colocar pessoas ali dentro, ligar algumas luzes e fazer uma cena com qual mood? Com três moods diferentes. Vai ser com Golden Hour, Blue Hour e Overcast, tá bom? Um nublado, um Golden Hour. E um azulado com luzes ligadas, tá bom? Esse é o seu dever de casa. Terminou o teu dever de casa? O que tu vai fazer? Tu vai pegar esses três renders, vai postar no Instagram e tu vai me marcar, que eu quero ver a tua renderização, quero te dar o feedback, dizer onde você pode melhorar, o que dá pra fazer de melhor. Dicas finais, é, como a gente não vai trabalhar a pós-produção nessa aula, concentre-se em aumentar ou diminuir a exposição aqui e em testar os LUTs, tá? O Blender tem esses LUTs aqui, ó, que eles podem deixar a tua cena mais bonita, né? Geralmente o Very High Contrast e o High Contrast são os melhores, mas vai utilizando. Augusto, onde eu vou achar meus mapas HDRI? Você vai achar no site que eu te falei, ambientecg.com ou hdriheaven.com. Ponto com. Esses são dois, no, no caso é Polyheaven hoje em dia, mas são dois lugares onde você pode estar tá achando mapas HDRI. Deixa eu responder as dúvidas de vocês agora, eu quero ver o que vocês estão falando para encerrar aqui a nossa aula. Ah. Tá, Voltei aqui e o cara da RX estava assistindo atrasado, mas basicamente o processador i5 de segunda geração leva duas horas para renderizar coisas simples. Cara, eu renderizava projeto de cliente virando noite. Já fiz assim, é. Marquei pro cliente para entregar numa terça, porque eu precisava do sábado, da do domingo e da segunda para renderizar a imagem do cara. Eu pensei lá, renderizando, o final de semana inteiro. Então, assim. É, quem quer vai atrás, né, velho? Cara, eu já deu sangue nisso. Putz. Augusto, seria possível fazer animação com o movimento do sol na parede? do ah? Tu tá querendo pular pau aula 3, né, cara de pau? Tá querendo pular pau aula 3. <laughs> claro que dá, mano. Eu vou ensinar isso na aula 3. Na... Daqui a dois dias. Né? Amanhã tem aula de interiores e depois vai ter aula de animação. Gente, me ajuda. quero montar um PC. Ih, rapaz, aí é... aí é foda. <laughs> Esse... Essa configuração se falou já tá excelente. Na moral, tá melhor que o meu. <laughs> Quer dizer, não tá melhor que o meu, mas já tá muito bom. A R de 3060, a minha é 3080. Como eu poderia fazer um fundo pintado como a raposa da capa do Blender e é alguma da Ri? Não, aquilo ali é um estilo de arte específico. O que, é que vai ter na aula de amanhã? Renderização de interiores. Amanhã a gente vai renderizar interiores, vai entender quais são as nuances de renderizar um interior, tá bom? O que é mais importante no Blender? Processador ou placa de vídeo. Placa de vídeo. Uh, eu estou querendo usar o Blender para fazer animação. Quero pegar um objeto e apenas fazer ele girar e colocar um fundo verde para usar ele em um vídeo. Aula 3 Daqui, né? Depois de amanhã, no caso, vai ter esse macete. Minha RTX 3060-32 GB de RAM. Faço render em segundos. Eu também. <laughs> gente, muito obrigado mais uma vez a todo mundo que participou. Se você ainda não é meu aluno e você quer se tornar meu aluno ou minha aluna, Black Friday, 40% de desconto. O link tá aqui embaixo, tá? Usa o cupom. Deixa eu até liberar aqui de novo. Calma aí, gente. Ixi, rapaz, que eu já perdi o um negócio aqui, já era. Ah, apresentar apresentar, beleza beleza nossa, perdi minha telinha, gente, cadê minha telinha do público? Ah, tá aqui ah, deixa eu voltar aqui pra tela da palestra beleza, gente, é tá aqui esse é o cupom Black BLACKBLENDER23 40% de desconto se você quer se tornar meu aluno, entrar na plataforma eu posso até mostrar para vocês aqui agora como é a plataforma por dentro tá uh... cadê, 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 aqui a plataforma de treinamento de vocês estarão é, estudando esta aqui, ó. Ah, deixa eu mostrar aqui para vocês. Entrando. <coughs> e pedido pela confirmação. Oh, pedido pela confirmação. Enfim. Vou mostrar para vocês rapidinho só para vocês verem o que, no que, que vocês estão entrando, né? E é o seguinte, dever de casa, hein? Quero ver o dever de casa amanhã no Instagram. Quem não fizer, não vai passar na prova. <laughs> Mas basicamente é isso daqui. Essa é a plataforma de treinamento da comunidade Bevis Academy, tá? Você, aqui dentro você consegue ver que tem as boas-vindas, os links de apoio, os avisos. É, tem a aba de recomendados, a parte de renovação de, de, do treinamento. Temos os cursos básicos de Blender, que ensinam os conceitos básicos. Conceitos de fotografia e composição. Lembrando que a gente está trabalhando agora na... Re... Na atualização completa do treinamento para a versão 4.0 em diante, tá? Então, assim, vocês vão estar entrando numa plataforma que vai estar em constante atualização e constante melhoria, tá bom? Já tem algumas aulas atualizadas e a gente vai tentar fazer um padrão legal. Então, passou a parte de cursos básicos, você vem para a parte de Blender para arquitetura, né? Tem até um bonusinho para usar o Blender com Revit, caso você seja da arquitetura e queira fazer uma integração. Estamos trabalhando também na parte de materiais avançadas e Geometry Nodes, que ainda não tem muita coisa, tá? temos aqui os nossos bônus com as nossas lives exclusivas e um treinamento bem simples né? esse treinamento não é completo já aviso logo para vocês mas um treinamento bem básico de Unreal 5 para o caso de você queira que você precisar renderizar no Unreal né porque às vezes tem um parceiro que trabalha com Unreal e tal então isso daqui já pode ajudar você também e finalmente os módulos de empreendedorismo aonde tem o artista pro que eu te ensino a fazer basicamente o que eu fiz para ganhar dinheiro né entrar no mercado de freelancer começar a posicionar portfólio e tudo mais temos aqui uma as aulas de marketing digital que são providas pelo Diogo Moita, que ele é fantástico em marketing digital, o cara, vende areia no deserto, o Diogo é, é foda. E temos também aqui o curso de proposta de valor resistível, que é para aumentar o valor do teu produto. Tudo isso aqui é para você assistir depois que você já se formou no treinamento, tá? Lembrando que a plataforma ainda está em crescimento, link do treinamento está aqui embaixo, tá bom? No link da descrição aqui da, da nossa live. E Usa o cupom né, é, Black Blender 23 que tá aí descrito também para você estar tá adquirindo o treinamento com, o, treina, com o, o desconto da Black Friday, tá bom? Gente, gostaram da live? Coloca aqui os comentários, me digam, me digam o que vocês acharam para eu saber se o que, que eu posso melhorar, né? Para trazer lives cada vez me melhores para você. Uh, Blender para criticar de terá uma atualização, não porque a gente vai falar sobre Blender Bean né? Blender Bean vai ser meio que o foco, mas enfim. Comenta o que vocês é, acharam. Se ficou alguma dúvida, comentem essas dúvidas também, falem para mim para eu dar uma ajudada para vocês. E conforme vocês forem fazendo, eu vou fazer o seguinte: eu vou estar liberando o nosso grupo de WhatsApp, tá? para quem tá participando, para vocês tirarem dúvidas. Então, se você tem dúvida, enquanto você está trabalhando, você pode postar sua dúvida lá no nosso grupo do WhatsApp já aí participando, né? E eu posso ir te ajudando até a live que vem. Beleza? Quero ver o DDP de casa pronto. Vamos conversando. A aula que vem é a aula de interiores. Muito obrigado, pessoal. E eu vejo vocês na nossa próxima aula amanhã, beleza? Não faltem, hein? Que eu vou fazer chamada. <laughs>